<laughs> Tudo bem, vou ficar rendido. Ai, ah, meu amigo, é muito bom. Ei, Começando mais um ei, Tica de Gatica Cast, rapaziada. Como é que é o nome? Trica ah, <laughs> é, da HTC. Ah, HTTP. É, eu errei o nome <laughs> da firma, meu. <laughs> Trica da Cast, rapaziada. Muito obrigado por vocês estarem com a gente aí. É isso aí, Curtam, pichinho. compartilhem, inscrevam-se no canal. É isso Façam aí. o diabo aí, rapaziada. É isso aí, Valeu! É. Mais um episódio, em Marcos Chiesa? Mais Queza? um pra conta, Carica. Mais um, começando 2022. E hoje eu tô sentindo que vai ser bom, que eu vou dar risada. Hoje vai ser bom. Tô demais. sentindo. Eu amo essa pessoa. Não, é figuraça. Figuraça, cara. Mas antes, já é. peço para que você curta esse canal, já se inscreva no canal. Sim. Né? sim. Se inscreva, não curte, se inscreva aí, ative as notificações, não é mesmo o Perfeitamente. Deu o like para nós, uhum. deu o joinha. A avise a turma, fala pra todo mundo assistir. Compartilhe. Compartilhe pra é, ela... saber? É. Quando chegar a um milhão, o que nós teremos? Teremos Charles Henrique Pedro junto com o Confuso <laughs> Sobrino, um belíssimo, um programa único. Puta, esse dia Nem vou... o Space Today vai explicar não, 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 o fenômeno não. da natureza que vai acontecer aqui. Esse dia eu vou ficar doente, eu acho. E vamos mandar vinho, caralho, pros caras. Não, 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 não. tá louco. <laughs> pra ver qual é. Tá louco. Experimento. Tá louco. <laughs> Ó... Outra coisa. Pois não. Já curte o vídeo. Já tá, entra aqui, já curte, porque você ajuda a Tica a, a, a aumentar o seu engajamento. Boa. Então, dá boa. aquela curtida. Porque se o cara der o dislike. Dislike vai se fuder bonito, irmão. É. Vai se fuder legal. Vai pegar Sabe na rua. É, você homem. tá na rua vindo com a mamãe, tá o celular na mão, o cara vai te assaltar. Vai hum. dar o celular, fala: opa, peraí, vou te dar ali, que sem querer ele aperta o gatilho. <risos> <risos> sem querer. <laughs> Tá, pega na sua testa, na veia, morre os dois. Pode acontecer isso. Olha, só se der o dislike. Só se der o dislike. Se você der o dislike, já, é já sabe. É uma pequena praga, é um tá assalto aqui, falhado. É, o cara fala, Ai, pá, Oi, o celular, ui, perdão, já, já matou. <laughs> e deixa o celular. Deixa, larga o celular, larga tudo. A hora que você falou, perdão, já foi. E vai passar no cidade alerta vai, também. Vai, vai. Só o cadáver cobertinho <laughs> na rua, assim. Na Caceia a velha. mas não tem problema, dá o dislike seu trouxa, dá. E ó, lembrando que hoje nós não temos superchat, tá? É importante vamos, colocar vamos, vamos a legenda ler. ao vivo. Se você quiser fazer a a, a ter colaborar com, com o nosso canal, a gente agradece, a gente fica feliz que você está nos apoiando. Mas lembre-se, hoje nesse episódio não será possível ler, ler ao vivo aqui o superchat. A gente tá sem a tecnologia do TECA, então. Tica. você Nós estamos trocando gerador, então não e dá. O um pra... gerador é. que deu um tiro e. Deu o um negócio. E deu o um negócio da uma... árvore, veio o passarinho cagou e, e veio. <laughs> então, ó, não tem superchat. Nós, nós não. não vamos ler ao vivo aqui, tá bom? Não vamos ler o seu recado. Então já saiba de antemão que isso não vai acontecer. Não. Porém, se você quiser colaborar, é isso aí, Persídeo, vamos da colaborar. Potrona, é ajuda aí. nós, da poltrona. quiser Caraca colaborar. Carioca tem dois filhos, da poltrona. Ajuda nós. É, colégio tá caro, filha das putas. Quero matar esses porra. Vai tomar no cu. Vi a mensalidade quase mandei pro inferno. Ah, tá Vai barato. Se... Vamos tomar no meio do cu. Porra, não é colégio. É, viajo pra Nova York, caralho. Porra. <laughs> Ainda bem que eu não dá tenho filho Ainda bem que não tenho filho Dá pra ir Nova York e voltar todo mês O um casal igual. Eita porra <laughs> Aí sim É amigão, não tá fácil Aí sim Então é isso e aí Temos um tá canal de corte E o canal de corte canal tá de aí corte. Na, na descrição do canal Tá certo? aí o é Corte Oficial tá com o Ticaracateca lá também, né bola? Tá com o Ticaracateca. Lembrando que esse episódio é um patrocínio de Ativa Investimentos. Também está o link, aí já abre a sua conta, tá certo? E novidade. Hoje tem uma bonita para vocês. Aplicativo para galera baixar, a gente vai explicar daqui a Aplicativo pouquinho. Aplicativo novo. Então não custa nada. Zero bala. Daqui a pouquinho a gente explica. Aqui é recorde na, na tela, se quiser adiantar. Começar já o baixa, ano é baixa invista, já começa o ano já guardando 50 centavos de Em vista, É isso aí. <laughs> Boa. Vamos lá, boleta. Bora, carica. Conversar com essa figura, figura né? Puta talento. É mesmo, é verdade. É um talento do homem. Foi humor nacional. Acabou de voltar do dentista, com a boca meio murcha. Ah, fudido, tá com a boca, Tá com, chupou alguma coisa tá com aquela boca assim, ó? Aquela é. anestesia, você tá com a boca toda fudida, inchada pra caralho. Parece que é. uma abelha cagou na tua cara. Renata Albani, que boa! Que honra, pô? Muito obrigado, Tô muito feliz muito de estar bom. aqui você, Porra, não, tá Muito bom, obrigado você, cara. Muito maneiro, muito maneiro. Muito bom, muito bom, você, Renatão. Eu admiro muito você. Eu gosto muito do obrigado, seu. Obrigado, Eu falo, você, você desses, e o Murilo. Roots, é, é é ele e o Murilão. É. Porque manda umas bostas. É. Fala uns puta palavrão, eu acho bonito. É, e não é. Eu eu gosto. Gosto. O engajamento vai lá embaixo <laughs> Foda-se, é, foda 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 engajamento. Se. Mas você eu tem acho uma. Você tem uma cara engraçada, né? Além disso. Você ri, você ri naturalmente. Pô, que bom. É, é pro trabalho é. é bom, pra vida, pra comer os pra, outros, não, é, pra é a merda. <risos> <risos> Pô, você tá conversando com a mina, ela falou, só olhar pra você, eu dou risada. É verdade. Que bom. Eu tinha que dar o cu, né, risada. <risos> <risos> <laughs> Também acho. <laughs> Ai, caralho. O <laughs> veio de rir, dá um toba, caralho. É, Aí complico, cara. é complica. Ai, que maravilha. Já começa dando errado, né? É, foi... é. Já... é. tem hein? que reverter esse quadro. A gente começa é. tomando em Toma... 2x0. Aí tem que começa. dar não sei o que. Começa mesmo, é mais, mais duro, não né? Mais certo. dureza. No final dá certo. Mas, velho, eu te Mas conheço. você tá solteiro, tá casado, tá? Pra sempre, pra sempre. Hã? Não, eu, fa eu falei isso aí, já. Eu tinha uma piada junto. que eu falei. Isso, o bola é. sei também. Eu, eu nasci solteiro e pelado. Se era pra casar, eu já nasci eu e alguém, assim, de mão dada e o caralho. Mas nasci solteiro e pelado. Não dá para ficar pelado o tempo inteiro, mas solteiro dá. Dá. Aí eu tento ficar. <laughs> Se você puder chegar um pouco mais que perto é, do pronto. microfone, aí sim. E solteirão da Silva então. Solteiro não tá. Solteiro. Mas so solteiro. só dando uns tapas na boca. Muito direto. É bom, né? <risos> oh, oh. <risos> <Direito>. Só Tá. <laughs> sim ta tá. quando você bate Muito aqui bom. ó ele vem só para assim, ele só, só ver dá tá ele só dá aquela chamada tá. tem aquele brinquedo Chame. que você tem um, é, tem nesses Negócio de shopping assim? Que, que saca um, cabeça um dá a é, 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 mesma, mesma coisa. É isso que eu faço. É isso aí. Você tá <laughs> nessa fase. Graças a Deus. eu, tenho uns, eu tenho uns sete anos solteiro já. É mesmo. Pô, tamo junto, eu tô, eu tô mais ou menos um pouco mais que você. Só tocando de DJ na balada. Só, pro, Só. arrumando Só. problema e correndo o risco de ser pai de uma pessoa que não sabe quem é. <laughs> Ixi, aí é problema, hein? Ah, toda hora. Não, mas essa emoção é boa também. Você fica na ah, é mesmo. Será zê. que é? Mas não é sente falta de uma coisa coisa. pessoa ali com você, Tio. Não. Colocando no cabresto. <laughs> é a única vez que não. eu tô. Você não tem não não, que falar da pessoa não. de colocando não. no ele cabresto. Jo ele, joga, ele joga praga direto. O carioca Pô, não. é assim. Eu, eu senti. ele tomou na. De... Ha, blau, já duas logo, ele quer criança. que todo mundo vá na dele. Eu sei, esses cara, a famosa piscina gelada. Tudo, véio. vai na piscina gelada. Isso mesmo, <laughs> meu irmão. Vem que tá legal! Tá legal! Vem, pula! Pula, pula filha morrer. da puta! Ontem o cara falando comigo, o cara que ficou solteiro há duas semanas, falou não. Casamento é muito melhor. Eu falei, então por que você ficou solteiro? É? Ele, não, porque o meu tava ruim. Ah, <laughs> o teu é, que o pareira. teu é, tá certo. É. Não. é foda. O dele tava ruim. Ah, mas é legal. Não, mas uma hora vai. Você não é desorientado, não? O pessoal fala comigo assim, todo mundo fala assim, ó. Uma hora você vai encontrar uma que vai dar dois meses, fala vai casar fala e já mesmo. ter filho, caralho. Eu falei, é... Por uma fala mesmo. O pessoal fala isso aí direto. Tomara que não. O Bola tá tentando isso há 50 anos. Né, bola? Não, mas já larguei, mão. <laughs> Agora eu larguei mão. Largou, larguei bola. É, larguei, Perdeu as esperanças. Se achar, muito que bem. É mesmo? Você tá nessa? Não, não tô nessa, assim. Se achar, é. ah, puta conta. Ah, beleza. Hum. Agora, eu procurando, tô desesperado. Não. Vou viver na vida, irmão. É. Ah. É isso, pô. É. Tá, eu, eu tô tranquilo. Você há tá quantos anos? 36. Caralho, mano. Menino. Tô ainda. Na curva já. É, pra mim, tu, olha só que engraçado. Eu achava que eu tinha uns 23 anos. Eu também Nossa, achei que era mais novo, é. Já <laughs> pensou com 23? Mas, não, mas ainda bem que eu. Eu com 23 eu ia ter morrido ou matado alguém já. É. Sério. É mesmo? Cara, eu era um reto. Não que eu não seja mais. Mas eu era um retardado quando eu tinha essa idade aí. É. Quando eu fui... Pô, uma vez eu... Você é de onde, ser... irmão? Eu sou de Vitória, Espírito Santo. Pô, Capixaba. Terra boa, é, terra boa. Bela cidade, hein, meu? Terra Cara, boa. Minha cidade é maravilhosa. Vix. Vix, exatamente. Vix. Qualidade de vida incrível. A gente tá há anos e anos entre as 10 melhores cidades para se morar. Eu adorei lá. Terra boa, terra boa. Muita mulher bonita. Eu bonito. fui gravar muito lá nas praias. Nas praias, é verdade. Vocês iam lá. lá na Ilha do Boi direto, Ixi, na é. Bacutia, vocês iam gravar. Eu gravava Isso direto mesmo. lá. É. Eu ah. amei. Eu fiquei num hotel, cara, que é no alto do morro ali, entre a ponte. É no Ilha do, no Sesc Ilha do Boi. Caralho. Você via a cidade toda, assim. Que lindo, que tá lindo. Boa. É um tá Rio bom. de Janeiro pocket, né? É, é, por isso que é o bom, é o Rio de Janeiro e sem os carioca também. Nada contra. Também. O... <laughs> mas é, parte, tá foda, hein, <laughs> Vocês estão fodas, Vocês copiam nós em tudo também. É tomar no cu. É, mas. A, <laughs> a é. cópia é boa por isso, que a gente tira as coisas ruins da cópia. <risos> <e> <risos> Só copia o que é bom. É, copiar a parte ruim. É. A gente melhora. E aí, bicho, eu ia Nossa, eu tenho umas histórias. Eu já perdi o dente bêbado. Já caí de cara no chão brincando. Quando você era molecão? É, nessa idade. Molecão, 20, 20 e 20... poucos anos. Você fazia o quê em Vitória nessa época, irmão? Eu sou engenheiro, pô. Ah. ah! Eu sou formado em engenharia na Federal do Espírito Santo. Caralho, velho. Eu, que louco, Eu era meu. inteligente. Mas o quê? Fiquei... <laughs> <laughs> eu enganei era. meus pais tranquilos. Não, ele vai dar certo. Ficando fazendo piada, falando de droga. <laughs> Aí... Não, eu fiquei 10 anos na faculdade. Porque quando eu entrei, você dá um reset. Quando você entra na Universidade Federal, você dá um reset, assim, tipo... Eu estudo de graça. Sim. Então você não tem que trabalhar, você não tá dando custo. Meu pai não para falar, tô pagando a faculdade, filha da puta. É, mas não tá, tá pagando dando custo igual, que você mora na Bom, casa dos, é, dos caras, é. entendeu? Mas Sim, você fica. Perfeito. Não, pelo menos eu tô aqui zerado. Só que. Meu irmão, e o almoço era 1,50, vale a pena tá lá. <laughs> o almoço na faculdade. Cara, eu levava a mulher pra almoçar no restaurante universitário. <laughs> é mesmo? Era o que dava. E aí, eu, vamos pô, jantar, amor? Vamos. 1, vamos 50, 3 reais. É. O cara jogava. Esse que servia, né? Eles jogavam o arroz e chegavam a fazer. O barulho assim do arroz caindo. Não é Batendo. risoto, é risoto, cara. Não, é risoto. É risoto. Tinha risoto. a cara risoto é assim. e. Risoto de arroz branco. A gente chamava de boi explodido, que não dava, pra... não dava pra você saber qual parte que era do boi. Tinha, às vezes, eles botavam frango, boi. osso quebrado. Boi explodido. Eu acho que eles botavam na panela, jogavam um rojão, capavam. Mexia. O que sobrasse ali. É, é não. Foda-se. E a gente alimentou bem, né? Sabe? Aí. Cara, isso na época que a gente. Eu, outro dia eu vi alguém postando algo parecido. Eu ficava bêbado todo dia, por isso que eu fiquei 10 anos. A gente organizava as caloradas. Na universidade. E, tal, e eu não trabalhava, não ganhava nada, e ficava bêbado todo dia. Todos os dias. Eu não sei com que dinheiro que é, eu ficava isso que bêbado. É, você queria saber de onde vinha a bebida? Então, ah. mas tinha um negócio seguinte: assim, eu fiquei indo pedir. Porque quando a gente fazia trote, uhum. que lá tinha trote ainda, uhum. a gente mandava os caloros ir para o sinal pedir dinheiro. Perfeito, igual aqui, mesma eu coisa. Eu fui para o sinal até o oitavo período eu ia. <risos> <risos> Todo fim de <da> semana. <laughs> Ela foi calor oito anos, eu, eu né, velho? Eu pintava a minha casa, falando, não, eu sou calor aí e <laughs> Mas não tinha que raspar a cabeça? Mas semana passada, na boné. Daqui raspava as cabeças, rapaz a cabeça. Passava é. aquela guache na cara, camisa velha. E pintar e batom. Só que você ia assim, tinha os calor, era sempre na semana dos calor. Eles iam e nós íamos também, pra gente pegar nosso dinheiro ali. Eu me fudi com essa pouco quando eu entrei, na minha rua a gente era um... Puta, uns 18, moleque. Então entrou uma galera, então nós fizemos o nosso. Ah. Vamos fazer, um ver e fazer pros... Os veteranos da FACO, vamos fazer um nós. Ah, balóis. boa. Pô, a gente entrou uns 10, 12, vamos nós pro farol, e o que a gente ganha é nosso. Não vamos dar para ninguém. E puta, e se pintamos? Puta, rapamos a cabeça. É isso, bom. e me escreveram porco nas costas, com batom. Pá, e ficamos no farol e nego dava. A, gente, a hora que eu voltei para casa, que eu tomei banho, o sol. Eu fiquei, ah, com, eu fiquei com o porco escrito, escrito por... uns, uns três meses nas costas, que eu não podia tirar a camisa que aparecia o porco. Não, e a, além eu de pedir o dinheiro... Puta que pariu, bicho. <laughs> Tinha esse negócio. Me fudi, velho. <laughs> o dinheiro do porco... Imagina, é... de é... é, a gente jogava... É, é, bicho. Cara, a gente aí, jogava... Uma boa ideia pra você a que... A sorte é que não foi uma rola. Mas peraí, pra você que gosta de fazer trote, ó, já desenha não, Se fizer de batom costas, no sol, irmão... Batom, batom no sol e não fica. fala nada. Pô, a gente jogava violeta, o calor ia ficar um mês com a cara roxa. Violeta genciana, né? Uma coisa que, que a gente desgraça, fazia. Véio. Isso é desgraça. Que era desgraça. maravilhoso. Isso a gente fazia, era maravilhoso. A gente, assim, né? Os caloros tinham que levar dinheiro pra calorada, pra pagar a calorada. Hum. E aí, no dia, a gente chegava assim, tem, sei lá, acho que era 20 conto na época. Tem dinheiro aí? Não, tem, paga aqui, tá pago. Quem não pagava, a gente comprava umas revistas G-Magazine, assim, de homem uhum. pelado. E é. entregava só as fotos das pirocas pros caras. Qualquer hora que um, que um veterano chegava, cadê a vó da piroca? O cara tinha que ter. Tinha que mostrar. Senão ele ia ganhando uns asteriscos pro trote. Então o cara tinha que Puta. andar com a rola na mochila o dia inteiro, até ele pagar. Puta, tu, me, tu me falou que um Filha da mãe, Mano, velho. Mano, tu me falou um bagulho agora que eu lembrei, cara. Eu passei uma vergonha por causa desse tipo de brincadeira. Por causa você, da rola? Você era esse calouro? Hum? Te botaram a rola no, no, na mochila? Tereza da rádio. Tereza da Rádio. Filha da puta. Botou, meteu-lhe uma G-Magazine na, na minha mochila. Na tua mochila, mochila sem você ver. E eu fui pra viajar, pra ver a ex-namorada. Puta! Olha que você abriu uma mochila a mochila na casa pegar dela. Cheguei a G-Magazine, a mulher já achando que eu era... Pô. Nossa, <coughs> velho. Não, é a Tereza da Rádio. A mulher me olhando assim e eu... A te... É a Tereza que faz esse tipo de brincadeira. É, até você explicar, irmão. Já era, irmão. Ah, a a mina já T me olhando assim, Cê ó. Você com a revista com a de rola dentro. E a Tereza colocava uma tereza é maravilhosa. Meio. Ela fazia assim, umas... Meu, passei uma vergonha com isso. É isso né? que os nossos calouros passavam. Uhum, que a gostoso. gente queria, era essa a sensação. E onde pedisse tinha é que mostrar a é. piroca. E a gente parecia também, quando a gente tinha esse lance de mandar os calouros ir, você ficava no bar e tinha que trazer uhum, o Isso, isso. É isso. quando tem uma criança no farol, o pai, a gente era o pai que fica esperando o dinheiro. Isso e mesmo. Os isso mesmo. <laughs> é. Era isso mesmo. O veterano Caramba. ficava esperando. A Mas tanto. engenharia do que, mano? Eu fiz engenharia elétrica. Elétrica. Eu, sou... eu não tenho cara, velho. Não, eu sou... Nem sou idiota. <laughs> Especialista em fio terra. Sou idiota. fio filter... terra Eu sei exatamente se manja como não. fazer, pô. Você manja, manja muito. Eu não tenho cara, véio. Como é que é o fio terra? Fez... Tem que enfiar os três dedos. <laughs> Aí é trifásico. é. E aqui, ó, reabre. <laughs> <ó>, pra aterrar <laughs> mesmo, assim. Falei, ele focar. Cara, tu é engenheiro elétrico. Cara, e eu fiz automação industrial no Instituto Federal e eu tô em engenharia elétrica na Ô, Universidade Federal. Você curtiu Federal. o bagulho, então. Então, Cara, obrigado. É porque eu era bom em matemática e física e teoricamente essas porra ia dar dinheiro. E ah. a gente vê hoje os, os engenheiros é tudo Uber. Você pode olhar? Não, porra, os não fode. Não, véio. 85% é. Não. Não, porra. não. não, é claro que é. Oh. Ah! Puta que pariu! Vale. É foda, os caras não tem Não, viu? tem nada. Me fala cinco que engenheiros que você conhece que trabalha é? como engenheiro. Eu conheço, tenho é. meus filhos que são engenheiros e trabalham com engenharia. Eles são uns vencedores. É? Não, eu tô no grupo de engenharia ainda. Os caras é tudo fodido É mesmo? Nossa senhora, os caras... É. Hoje, hoje é melhor é, ter um... Não, não é porque, aí, também informa, não é porque é tem muita, ser... muita faculdade formando muita coisa e pouca... Acho que é. Pouco mercado. De repente o Brasil, ele... O Brasil, ele... Eu não sei. O Brasil, ele faz o, o, o cara formado, mas não tem o corpo do meio, não tem corpo técnico. É, então... Eu não sei. É, é estranho isso aí. Eu não sei. Aí, Hoje vale mais ter uma habilitação do que um diploma de engenheiro. É tudo... <laughs> Vamos perguntar. Fundado. Tá boa. Cara, é complicado. Você, engenheiro nunca trabalha... É muito raro ser engenheiro trabalhar como engenheiro. Ou o cara abriu uma farmácia, ou o cara... É sempre uma parada que não tem nada a ver. É. Então eu falei, cara, eu vou contar a piada. Primeiro que eu era ruim demais. É eu era... É uma você tacava fogo nos lugares, eu criava curva. senhora, né? ia cortar fio, cortava dois, tá! tirava e <laughs> botava véio. a culpa no eletricista. Es, esse cara tá. é um animal. Porra. <laughs> e o projeto tudo errado. Tudo errado. Aí eu dava aula no Senai, pra, porque dá aula. O professor não precisa saber, não. Vai falando. Tem umas táticas, né? Pra... É só ler a apostila e vai embora. E era um crime isso aí. Acho que você não vai até me processar. Eu dava <laughs> faltava um professor de torno. Eu falava, eu dou aula. De torno deixa é comigo. mecânica, não tem é, nada a ver. Nada a ver. Eu ia lá, deixa só passar o um negócio. Porque quando você não sabe, quando você está dando aula, você escreve as paradas lá. Quando o aluno pergunta, professor, não entendi. Quando você não sabe, você fala: gente, alguém pode ajudar é. o colega, aí? Mostra que realmente. Você aí os caras falam, e você que tá aprendendo. Você fala, pô, esse aluno é melhor, é que, fudido, eu. Né? melhor é. que eu. Melhor que É você que tá aprendendo. de um tempo. Aí eu dei aula pra pré-vestibular também. Curso, é. Cursinho e pré? Cursinho pré. Depois de formado? Nada, tipo, segundo período eu dava aula. Eu já dava ah, aula. Pra tentar é. comer o pessoal. <laughs> mas você... É, era bom, era não É, o professor zoado. tinha era essa... Bom, a é, ela, ó, a dele. Era a única coisa do jeito de eu comer. Eu era zoado, eu era zoado. Aí era, tinha que pegar na, nas contas. Mas então, mas você dava aula de física. Física é. e matemática. É. Ah, não sei o quê. Do, do, ah, um trem conta, sai é, de uma cidade, outro é trem essa. sai de uma. Porque é. essas questões de física, vai se fuder. Um trem tá saindo da cidade, outro trem tá na cidade. Vem uma abelha, sai daqui, encosta nesse... Qual vai ser o momento que a abelha vai ser exprimida? Essa abelha tá fazendo o quê, cara? Por que, que ela tá indo de um trem pro outro? É, e ela não tem essa velocidade. É louca, né? vai se fuder. Uma... Isso aí já é literatura, né? Não. Que tem um negócio <laughs> que os caras falam também. Na engenharia, assim. É, se eu jogar uma galinha. Do prédio, mas vamos supor que a galinha é uma esfera sem atrito. Pô, a galinha não é. é. Cara, a galinha <laughs> é, sem pena, né? Tomar ele acidente, escreve a questão. É. Falei, mano, mano. Galinha no vácuo. É, a galinha se pula no Como seria uma galinha no vácuo, caralho? Porra. Porra. Aí, Aí eu geralmente eu fica falei, gostoso, cara, né? A gente congela. Congela. Ah, da Gosma, que você tava falando. Que uhum. <laughs> ele tava falando agora. Vai da Gosma, Vai cara. Da Então, cara, eu já percebi que não ia dar pra ser engenheiro. Aí no meio da faculdade, assim. Eu Comecei a conhecer o stand-up. Falei, rapaz, acho que é isso aí. que Eu, eu, eu consumo comédia, é mesmo, cara. cara. Desde criança. Com, comprava esse, escondido o do Ari Toledo, Juca Chaves, essas paradas. Falei, ficava. Maravilhoso. Pô, era uma criança que sabia contar piada de salão, assim. É, tu nasceu um pro humor, né? E aí, quando veio o stand-up, falei, cara, tá aí. Porque eu não sabia, pô, escrever peça, é, perso... criar personagem, eu não consigo até hoje. Acho... Fico, sou fã pra caralho de quem faz isso. Eu também. Paga o pau. Mas aí eu falava, cara, e quando eu também descobri que o stand-up eu tinha que escrever minhas piadas, eu falei, pô, não vai dar. Aí eu não quis. depois eu falei, não, pô, tem que dar. Aí fui tentando, contando piada. Ainda bem, senão eu tava matando os outros queimados aí. <risos> <risos> Ele entrou Isso com você tinha cara. quantos anos, irmão? 29. Comecei em 2010. Pô, até não faz muito tempo então que você rebentou. 2010. Caralho. Foi 29, não, burro, 26. Tem 11 anos agora, é 26. É. é. 26. Porra, que porra de conta merda é que você fez É que eu mudei pra São isso Paulo... Isso que é matemática. É isso que imagino, é, é física, é... imagina a aula. Tá vendo que imagina. ia dar merda se eu fosse rir? Eu sou de matemática, olha a merda. É que eu, é 12, Não, eu mudei pra São, é oh. é São Paulo quando eu tinha 29, isso. É que eu mudei pra São Paulo quando eu tinha 29. Eu acho que é. Quantos anos você tá em São Paulo? 7. Ah. Ah, ah, ah. <laughs> <laughs> Filha da puta. É, só pra saber se é, se é um bom professor de Ai, fórmula caralho. de baixo, cara. Você lembra? X. É, não é. <laughs> X. X. X... Ah, tem que achar o delta, delta. É o delta. Delta-T. Cara, Delta T, Tegra KT... Bem mais ou menos AC sobre 2. Aí, garoto. Aí, tá vendo? Cara, essas tá coisas eu fiz questão X, de esquecer 2 tudo. X2 menos 4AC, lembra esse dessa? Del, esse é o, é o Delta, depois o X, é isso aí. É. Eu fiz questão de esquecer tudo. Questão. questão. Eu não lembro de nada. Né? Lembra, e ne, e ne, tinha equação, inequação, a equação. A equação e a inequação. Puta inferno, questão. né? Aí, tinha, aí na, você vai pra engenharia, tem cálculo 1, cálculo 2, cálculo é. não sei o quê... Cara, eu reprovava em todas, assim, com louvor. Eu tenho 38 reprovações na faculdade. Caralho! É, não, é sério, sério. Parabéns, e, a hein, pagando, e a gente pagando, e a gente pagando. vocês isso. fazendo pagando é, pra nós. E a gente ligado. pagando esse filho é da. Obrigado! Boa. Mas ali foi o meu momento, né? Que eu 38 comecei... reprovações. Mas pelo menos Essa as festas minha... se aproveitou na faculdade. Eu não reprovei nenhuma. Eu ia em todos. Uma vez eu capotei o carro no pra festa, deixei o carro e fui pra festa. Nem fudendo. Pô, minha mãe contou essa semana para uma amiga minha, me falou, "Não é possível você fez isso? Eu, falei, eu fiquei bem, o carro que tá fudido, o carro já não ia entrar na festa. É, é. E a polícia, foda, deixa depois, você já ver depois? Você tava bem? Capotou sozinha? O carro do nada. Capotou. Ah, o carro do nada é, capotou. Essa, não, do nada. Entendi. Eu não tive entendi. nem interferência, até porque eu tava dormindo, eu não tive <laughs> Eu não fui. Ah, nada. Ah, ah, <laughs> Esse carro é não foi culpa minha. Não, eu é. tava dormindo. O carro fez sozinho, guinou assim. Caralho, Acordei velho. Acordei virado de cabeça pra baixo. Puta <laughs> que mas, mas, foi mas, foi, mas foi pra festa. Cara, não. eu conferi se tava tudo certo. Falei, ó. tô vou bem. Fazer o quê? Se eu for pra casa, minha mãe me mata. Me eu mecânico, festa. eu não sou guincho, é, eu não sou é. É. É que eu acho também, me, é. fudeu, eu me fudeu, já me fudi. Pelo menos vou, vou é. me fuder um pouco menos. Mas a partir daí nunca mais dirigir depois de beber. Foi bom isso, né? É um perigo. A fim das é. contas é. é. Não verdade. façam isso. Não, não, se beber não dirija. É, por favor. É melhor, boa, né? Boa. Melhor assim. É melhor, hein? melhor. Hoje tá fácil aí. Tem Uber, tem nova é, tem. Tem engenheiro, tá... tem tudo. Tem os engenheiros dirigindo o panaço. É, engenheiro dirigindo <laughs> o é, nós, você tira até a onda. Pô. É. Ah, Caralho. Você é, mete como é que tá é o Furna? né? Louco. É, tá legal. <laughs> é que tá fur, é né? Muito louco. Ah, tá legal e tá aí público? Tá aí puto Queria ser esses caras que explodem as coisas, que dão merda. Pô, fiz um. No meu projeto final de curso. Eu, eu considerei lá um, o ângulo do, o ângulo do, do motor zero, é uma coisa que não existe. Falei, considerando zero, igual a galinha, professor: não, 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 que isso? Não existe. Falei, não, mas vacilei. Aí ele, cara, vai. <laughs> vai. Segue. Sai. <laughs> Pelo amor de Deus, sai dessa faculdade. Porque você é jubilado com nove anos. Sim. Eu fiz em dez, porque eu fui jubilado e ganhei na conversa: eu falei, me dá mais um aninho. Porque Só senão, pra porra, né? Porque eu falei, senão eu vou ter que fazer outro vestibular e vou ficar mais nove. Aí os caras, cara, vai. Vai. Nós vamos fazer de tudo, mas você tem que estudar. Eu estudei um ano, de, dos dez, eu estudei um, aí passei. Engenheiro Elê Ele, ele Não, Ele. Ele. No, o tre, uh, ah, é? O tre. é não, não. não, e tipo, tinha uma matéria que era só presença. Eu reprovei, pô. Não precisa não tem prova. Não tinha nada. Era, era. era só cinco, ir. Muitos três, eu consegui reprovar. Puta que pariu. Pô. Você sabe que hoje em dia a bola não reprova mais, né? Ah, hoje em dia eu não sei como é. Não reprova. Você pode fazer o que você quiser? Não reprova. como é que tá? Não reprova. Esses e cara... aí, como é que faz? É esses caras que vão construir nossas casas. Você não casas. tira nota, não precisa fazer nada? Não, você tira nota, você faz Sim, as você provas. tira nota zero em tudo. Aí eles vão fazendo prova complementar até atingir. E se você não atingir? Não, você vai atingir. Uma hora você atinge. Que Mesmo jeito? que seja do outro ano, vai fazer você passar. É, os caras vão te buscando. É isso aí. Tá, aqui, pá, tá que pariu, assim, beleza, hein? Esses caras que vão... Não tem mais na repetência. Na minha época, tinha que estudar igual um filho da puta, Não véio. tem mais repetência. Não tem mais repetência. Os caras que vão fazer nossos dentes, vão... O coração quando der merda na A cachaça... prova Usar muita droga. Coração parede que eles vão nos então, tá trazer bom. nós. Essa galera aí. Não, mas em escola... Escola, escola não é prova. Não. Isso aí é certeza. Não. Faculdade é prova? Mas aí os caras vão aprender é, eu que acho dá que errado em facu... 20 que... anos. É, beleza. Não, mas aí não. É isso eu que é o que problema. Faculdade, eu faculdade é então. Inclusive, ó, O meu próximo show, eu tô escrevendo ele sobre essa... A mudança de geração. Hum. Como é que é o nome da geração atual? Você sabe que são seus filhos, né? Como é que é o nome dessa sei geração? Sei superconectada, X, sei lá. <laughs> Cara, sei lá. Nome de um vídeo. Nome de um, de um desenho, É, é hiperconectados, eu acho. Ah, é esse mesmo? Eu acho que é. O que Pelo é que, que eu vi na escola, ah, agora eles são os hiperconectados. Alô? É o nome Lô. dessa molecada. Do Nico, não. Nico já é a mudança. Alô, já é hiperconectados. Olha que louco. E aí a parada é. Aqui tem letra, né? A gente tem Com que boa... estudar. A, a, a geração que tá chegando. É. Porque nós não sabemos não qual que é a dessa galera. O bola é, como é que é, é gordo. Que, não que o pessoal zoa. <laughs> como é que é o nome da geração que a galera zoa? <risos> <risos> Baby, Boomer. Baby Boomer. Baby Boomer. Você, Você é Baby, é Baby Boomer? Boomer? Eu não sou, o bola é Baby Boomer. Baby Boomer. Eu não sei o que é Baby Boomer. Baby Boomer é até 69, né? É depois da Evolução... Como é que é? Evolução industrial, né? Não, da Segunda Guerra. Não, da... Segunda Guerra. Você é baby boomer. Mas o que, que é Eu baby boomer? Sou... Eu não sei. É uma geração. Tá bom. Até 69. Okay. É isso, é dos caras que voltaram da guerra e chumbaram... da guerra? É isso. É, voltaram da Segunda Guerra. Da é Segunda na guerra, guerra, guerra Mundial. E aí chumbaram a mulher. A Segunda Guerra em 45. Sim, mas é até 69. É chamado de geração boomer. Não, ah, tá bom. Acho que nós estamos falando as merdas América acho, aqui. Eu acho, deixa eu Bota chegar. Bota aí no... Eu sou geração não, X. vocês estão dizendo, tá bom. Eu, não sei. eu sou geração X. Mas tem a geração que os caras chegaram da guerra e... Sim, sim, sim. E deram essa patada Ó, nas mulheres. Você assim? certeza. Tá, que... caralho. O nego falou, deixa de ser boomer. <laughs> Sabe, é, eu, de... eu, eu nunca me falaram isso. Eu nunca ouvi Eu também não, nunca me falaram. Deixa <laughs> de ser boomer. Tô sabendo hoje. Opa. Eu tô sabendo hoje. <laughs> deixa de ser boomer? É uma puta gíria entre os moleques, meu. Tu é muito boomer, cara. Que moleque Camisa, tem zoer. Não é cringe. Mas que moleque. Tem cringe e boomer. Você tá brincando? Tem ou não tem boomer? O legal é que. Você ca conhece? Carioca um, é o único tem ah, filho pequeno ah, ó, aqui? Fala aí, fala aí. É. É mesmo? O é, é um negócio atual, caralho. Ué, então? Então não atual... é de 67, meu. Não, não é pós-guerra, caralho. <laughs> que discussão do, de novo, Não. Louco. Boomer é como chama o cara de velho. Os cara, ah, ele moleque... chama o cara de velho de boomer. Isso. Entendi, que é tá a bom. geração boomer. É tá, isso não mesmo? chama de velho, chama de boomer. Isso. E ninguém sabe o que quer dizer boomer, mas tudo bem. Aqui, ó. Geração boomer. Dos baby boomers. Não, é até 64, é de 45 a 64. Você é que ano você nasceu, bola? 67. Então ele já não então é. boomer Então não é mais eu não boomer. Sou boomer. Bola se salvou eu por sou pouco. Eu Strumer. Hein? Strumer. É. O <laughs> ah, que, que você riu, vó? Que eu me chamei de Strumer e Serriu. Bola é o quê? Que geração eu é o bola? sou de 67. Ó, oh, Baby Boomers é de... Ser, é... 45. Final da Segunda Guerra. Final não. da Segunda Guerra. Baby Boomers. tem 64. uma geração que é depois da galera... É a geração depois da galera da, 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 da revolução industrial. Tem uma geração dessa aí. É, foda. Não, a revolução industrial é, porra, é Inglaterra, Chaplin, caralho. Então, tem uma geração dessa aí. Aqui, ó, como se divide as gerações? Kuzumer. Né? Ó, baby Boomer. Geração é, é. X é de 60 a 70. Aí o bola aí. Então sou eu, sou geração X. Isso. Ó, que legal. Eu que loucura. sou geração Y. Geração Y não tem da data que é. é, é mas é isso. <laughs> 70, De 70 a 80 é Y. E depois vem eu. Ah, 80 a 94. Y? Então eu sou geração X, é isso aí. Eu sou Y, toma. Você é Y. Toma. É isso aí. É que X é homem, a geração mulher. Z? Não <laughs> tem nada a ver com nada essa bosta. Meu. Não, a geração, <laughs> é sério, bora. Quem que dá Z? os nomes? É, exatamente. Os nome? E qual o, qual o significado? É para eles poderem avaliar a evolução, né? Ou involução. Né? Essa geração X, ela criou isso, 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 a Y, desenvolveu isso aqui, isso aqui. A espécie acho que evolui, não. Oh, não sei, não, não hein? Você eu... tá dizendo que tá bom, hein? Não, não eu tô sei, não dizendo não sei não, pra onde pô. nós estamos indo, não. Amigo. Eu não sei, eu tô perguntando. Seu avô era baby boomer. Seu pai era baby boomer, nem sei não, se não, é, Meu pai é é era em 1902. 1902. <laughs> meu pai era é baby boomer. É, o teu é, pai é da revolução industrial. Tá bom, mas não é geração Y, Z, X. Mas o que, que significa essa bosta? Não, é pra poder acompanhar a evolução. Das gerações, pô. A gente virou um puta papo historiador. Puta pi, papo errôneo pra caralho. Não tem não, nada a ver isso é, aí, né? é humanas, né? Tá bagulho, Exatas, exatas, Exatamente. Zoado é. de geração. As... <laughs> Exatamente. Mas, pô, eu acho legal essa, porra, esse papo de geração porque você. Por exemplo, é, imagina, meus filhos, por exemplo, eles nasceram já com internet. É? Olha aí. Super conectados. Entendeu? É, sim, eles não sim. sabem o que é uma antena. Canal 2 tá ruim! Eles não sabem o que é, é o mundo que é isso. sem isso. Eles não sabem. Os cara de... não sabe que antigamente tinha gente que comprava linha telefônica como investimento. Perfeito. E tinha para vender depois. Perfeito. Olha, não era o aparelho, era a linha. Meu pai, o meu pai ganhou de casamento a linha telefônica. Olha aí, cara, isso era é... Era presente fudido. Então, era um puta presente. É, isso é boomer, entendeu? <laughs> não, isso é boomer o quê? Não, isso é da geração, é da geração boomer. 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 A geração boomer já foi do, de, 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 de 1902 até 1940 e pouco. <laughs> É um, é um milênio a geração Boomers, você entendeu? Mas aí. Mas é... é, ué, não é questão de geração, é questão de geração. Cara, a geração não tinha, você vai caralho. acompanhando. Não, não, mas... Os caras estão pegando umas paradas, bicho, que é muito pronto. E aí, nós. Muito que... pronto. Olha que loucura. Ele chega agora. E nós que temos que aprender como lidar com essa geração. Não é eles que tem que aprender como tem que lidar com sim, a nossa. Sim, inverteram a lógica, sim, né? Entendeu? Perfeito. Eles chega a gente que tem que estudar, fala, pera peraí, como eles estão agora? Preciso olhar daqui. Eu tenho que saber como mexer nisso, saber é, mexer naquilo. Porque não é eles que tem que se virar. Ou seja, a vida deles está cada <laughs> vez mais fácil. É lógico. que é nós que temos que se virar para se, se ligar como é que eles se estão. Se você não acompanhar, você está fudido. Você é boomer, tá cringe, cringe, é cringe, não sabe bom das mesmo. coisas. Mas, é... Como é que você Fusão. fazia para ir no banheiro? Ia andando, né? Andando. Andando, não, não. Metia a revistinha aqui dentro ah! da cama. Pra você socar uma? Não lembra? Escondida? Não, eu escondia atrás do espelho. Não, pra dar um punhetão, Eu <laughs> uma... deixava no banheiro. Não, já. mas se viesse uma nova pra dar aquele migué. Tirava aquela e punha outra, eu acho. É. Não, e essa era a parada. <laughs> deixava não, só. sempre a nova. E na toalhona aqui? Ou nunca. Eu... Não, não. No na banheiro? toalhona? Não, nunca. Na toalha de... não cabia em mim. V... Andava... andava... <laughs> não cabia não em mim em volta. volta Engatava a primeira... Chutou, Deu um coisa, algum xabu aí, ó. Ah, Ele arrancou o cabo. Eu? Não, o Tadeu! <laughs> o Tadeu, tá Eu, tá, tá, o teu é. pé aí, eu tô andando. só me ouvindo. Ele levantou, saiu andando. Ele cortou, mas enfim, vambora. Caramba, não é? Eu nem atuo Olha essa caralha. Eu, é porque não para é. perto. Tem um puta Ele chutou o descoço. negócio. É, meu. O meu episódio não vai pro ar, porque o cara que cagou. Pá! Um eu não vou ligar fio nenhum Eu sendo engenheiro, <laughs> eu não vou ligar Vai dar merda, eu vou explodir essa Pobre, porra é Eu confio mais em vocês do que em mim me Ligando não, fio não, Agora veio o Alpe Pobre, que, não, não, que não tem <laughs> nada a ver com a história uma lomba. Essa merda aí o cara chutou, a Instalação toda... do Instalação aí do Alvane voltou, voltou, voltou foi Voltou? voltou o do do, do bola, bola não Do bola não e viu o cara quebrou o microfone Porra Eu não, porra Não, foi o Tadeu, cara <laughs> Não, tá vendo, não foi você? Foi o Juca Bala. Mas tá solto, porra. Puxei Alô. o pé pra fazer o um negócio bem. Os caras fizeram uma armadilha. Vem igual. Alpize... Alunada, zero. Nada. O Alpizeiro tá com. Ó, tem esse cabo aqui, tem outro aqui, ó. Então tem um vai solto aqui. aqui, aqui ó. E eu tenho a ver o que com isso? Ali, você puxou de lá. Como? Tá solta essa você merda? Levantou que nem uma galinha velha correndo, puxando as coisas. Galinha velha eu sou. Olha onde mano. tá meu fio, onde tá o teu? De Alô, lá. pronto, Ai, Caralho. Obrigado. Agora esconde essa porra aí, meu. Não, os caras aí, porra, né, Alco? É, porque é o modo de atuação. Valeu, obrigado, Valeu. tá, meu irmão. Obrigado. É, o Nino, paramos, até perdi o rumo da, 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 da conversa. Da revista, da revista. Da revista, escondi as revistas. E, e aí o problema tá, por Eu não punho na por toalha porque a toalha não cabia em mim. Então, mas hoje em dia, a molecada... Você não larga a mão. A molecada. Mas outra revista? coisa... minha época a revista mostrava... É? E aí um a gente pouco tinha. do bico. Por isso que nós somos melhores. Sempre socava 67 bronhas. <laughs> um pouco um, do um, bico um, hoje, irmão. Um pedacinho do biscoito. É, é, um pedacinho do biscoito. E, e por isso que nós somos melhores. Por quê? Eu considero. Porque a gente tinha que. nosso, a gente tinha um pedaço do biscoito, a gente fazia 20 Puta cenas. aqui, 20, 20 cenas. 20. O cara hoje ele bota no site pornô, ele vê a cena. Ele não precisa imaginar nada. É. Ele tá vendo. Ele vê o que ele quiser. É. Então tá Ele não imagina nada. Então esse moleque. Eu vai, quero ai. ver um cachorro transando com uma girafa, ele vê. V. Ele vê. Ah, ele vê. E uma pessoa dentro. <laughs> da girafa. Tem tudo isso aí. Ele vê. Tem, então, hoje, hoje o cara não usa a imaginação muito mais. Não, é tudo pronto na cabeça. Calor. Hoje em dia a turma nasce com... nasce já com o presentinho o iPhone. Mas é. melhor assim, né? Não sei, ué. Cê imagina. Não sei. Imagina, bola. Uma pandemia nos anos 80. Teve pandemia nos anos 1500, pô. 1600, 1700. Mas a, 700, a gente, 100, criança, 1800. que não tinha merda nenhuma, quer dizer, um verde. Não podia jogar bola na rua e ficar trancado. Hoje ah, em dia tem videogame. Mas... mas nessa não. época. Isso é irrelativo, Não Na relativo porra nenhuma. Hoje é ah, muito melhor, é é muito mais tranquilo. Hoje em dia é um tesão, porque quando tem a pandemia você fica em casa. <laughs> eu entendi o que ele falou. Nessa não. época é a quarentena, porque a pandemia tinha a galera não ficava em casa. Ia morrendo, ninguém sabia por que, que tava morrendo. Só Isso ia morrer. É teve, teve a peste negra, é. teve o caralho, teve. Quem sobrar enfim. sobrou. Não, mas eu tô falando assim: se tivesse a, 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 o que, a pandemia que teve aí. Nos anos 80, quando a gente era criança, não, ia ser sim. muito mais chato. Não, minha mãe era é ameaçada na rua. Minha mãe me é me Ah, sim, tudo bem, lógico, mas era a situação, não existia essas porras, caralho. Então, mas Entendeu hoje que você fazer? é mais tranquilo, porque o moleque. Hoje, hoje joga em dia, na internet. se por acaso der uma merda gigante acabar a força, um mês, as crianças se matam. <laughs> Todas. Dão sim. tiro na cabeça. Se cortar o wi-fi. Pronto, Já acabou. O é nego tal. se mata, né, hoje... que porque acabou a energia. Mas imagina em 1800 e pouco, a galera... A gente hoje a gente é muito dependente de energia elétrica. Porra, Perfeito. Pai, Naquela época eles não era, é, então. Você quer causar crise na cidade, corta a energia. É. Acabou. Não, o que ele falou, nem energia, corta o wi-fi. Corta o wi-fi já. Acabou, acabou, irmão. Acabou. Meu irmão, você não faz nada. O vai, vai nego ganhar. vai se matar, vai dar pirueta. Eu não consigo ir embora daqui, pô. É. Vocês não, a gente não, não consegue pedir não sabe pedido, não usar o Waze. Não sabe chegar no caminho. Fudeu, sabe? Pô, eu moro Fudeu. aqui. É o eu tô no wi moro aqui. É aquilo que eu falo. Antes <laughs> eu era obrigado também. Eu, eu, eu sabia o telefone de cor de todos Todo os meus mundo... amigos. É isso? Todos. É. Liga pro Edu, liga pro Alemão, liga pro, pro Flávio, liga pros... 30 amigos, eu sabia. Hoje Tudo em dia cabeça. eu não sei nem o meu não telefone. Mas precisa. Mas a gente... eu falo? Porque não precisa, exatamente. Mas eu acho que, a gente evolui... Mas não... que bom, né? Não precisa. Decorar número é chato pra caralho. Mas hoje a gente usa o um cérebro ué. pra quê? Pra nada. Pra ver pornô. Pra, pra ver, ver pornô. Aí, ó. Usa é melhor, pra ver por mim. É melhor, não. melhor. Indica uma aí. Xvideos. Bota é botar sessão Chubby. Chubby é bom. <laughs> e bizarres, Escreve é bizarro. Ah! <laughs> Mano, o Alvani é muito louco, cara. É. É maravilhoso, bicho. A melhor coisa do x do Xvideos se é sai por nós são os comentários, mas assim, disparado. É. é melhor do que o vídeo, assim. Às vezes você tá com o pau duro na mão, você desvia o olhar, vai pra um comentário, você tá rindo pra caralho o <laughs> pau duro na mão. O vídeo é do encanador. Ai, que maravilhoso! O cara, cara. tá sentando a, a separar a mulher e o cara tá aí comando: Esse cara nem encanador, é! <laughs> Ele é engenheiro! Mas nem Encanador, poder, é. Pô, vai te encantar, né, meu? Caralho. Bom, aí a faculdade deu merda. Tu começou a fazer stand-up na facul, nem? Na faculdade. Na faculdade. No meio da faculdade eu vi. Comecei a ver os vídeos, assim, que. Antigamente era um vídeo a cada três meses que surgia no YouTube. Isso aí. Perfeito, Bom, porque eu comecei o stand-up, em 2009 eu conheci o stand-up. Não tinha. Netflix, pra poder a gente ver esses, esse monte de vídeo que tem aí, não tinha nada pra gente aprender a fazer stand -up. Era um cara ali, tipo, Rafinha postava um vídeo que alguém filmou num celular de 2009. Então você não ouvia, você tava na frente do computador assim, ó. Não ouvia. E não quadradão, não não entendia, entendia direito. Entendia é. direito, você tinha que ver 10 vezes pra ouvir, mas você fala falava, pô, isso aqui é maneiro. Ouvia, aí o Danilo, aí o Rabinho, era a galera que tava fazendo stand-up é, nessa é. época. A gente via. E aí outro vídeo era daqui dois meses. Então, bicho, pra gente evoluir na época não evoluía. Então, a gente não, pô, não sabia o que, que podia escrever, que não podia, como é que funcionava, como é que não funcionava. Se então, escrever isso, vai dar merda, não sei. Nem sabia que é, tinha. Então. Enfiava umas piadas. Eu, faz, eu fazia isso no começo. Não pode, mas Enfiava umas piadas de salão no meio de um texto. Tipo do Aritolê. É, do, que eu falava, do... pô, isso encaixa muito. Depois o cara uh -huh. mas, não pode. O cara, não sabia que não podia. Eu era um gênio. Eu tinha três horas de texto. <risos> <risos> Texto pra caralho. Pá, ninguém me segura a piada dos outros. <laughs> Depois fala, cara, não pode eu, porra. Aí, aí você quer vir. Filha da puta. Sim, eu tenho dois minutos. Aí pronto. <laughs> então aí era difícil nessa época aí, mas eu comecei a fazer na faculdade, aí não ia muito bem, outros dias muito bem, outro dia não ia. Mas fui indo. Aí quando. Aí... Mas você fazia dentro no auditório ou no boteco? Que, que galera é? Boteco. Mas dentro da faculdade tinha boteco? Não, a gente montou. Não, redores. assim, dentro da faculdade eu, eu fiz. A gente pegou o nosso diretório acadêmico, você até nem pode. A gente uhum. pegou o diretório acadêmico na época, a gente ganhava muito dinheiro com a festa. Tá. E a gente não podia pegar dinheiro para nós. Uhum. Porque era Sim. dinheiro do. Então a gente tinha que gastar esse dinheiro. Do DA. Do perfeito, DA. Perfeito. Então a gente comprou pro DA. Nosso DA tinha duas mesas de sinuca, ar-condicionado, Playstation, é, é... videogame de. Porra, de. Flipper. Fliperama. E um bar lá dentro. A gente cerveja pra caralho. A gente ficava mamado na faculdade. sem chegava na aula, bêbado. Aí tava chato, a gente ia pro DEA tomar um, mas era escondido isso aí. Tinha tiragosto. Cara, o nosso DEA era foda. O pessoal das outras, dos outros cursos ia pro nosso DA, pô. Pra ficar lá bebendo, caramba. A gente tinha telão, passava vida no telão, que a gente tinha caralho, que gastar o era dinheiro. Uma puta balada, pode É, o DEA, tinha né? que... pô, a gente fazia várias baladas lá proibidas. Aí a gente inventou o clandestino. É! Inventou o clandestino. Então, bicho, a gente ficava né, nessa daí. Só que aí de vez em quando a gente fazia. Mas eu fazia nos botecos. Tinha um bar lá do. Tinha um, tem um humorista no Espírito Santo, chama Rocine Macedo. Uhum. Que ele tem um personagem chamado Tonho dos Coros. Eu já ouvi falar. Ele ganhou o primeiro concurso de piada do Tom Cavalcante. É. Isso foi em 2004 ou 2005 que ele ganhou. Então ele, pô, estourou. E aí ele fez um bar para ele fazer o show dele lá. Fez tá, um restaurante. Montou. Então ele tinha lá. E quando a gente começou a fazer stand-up, a gente pedia. Ele fazia ser sábado. A gente pediu a quinta. Tipo, podemos fazer na quinta aí? Aí ele, pô, pode, nem abre na tá quinta, usando, vocês né? vão abrir. Vão... E aí a gente começou a fazer nesses, nesses bar. Mas mas vocês aí... do DA, a tua turma. Não, eu, aí juntei, mas tinha uns outros três, quatro moristas que estavam já começando lá também, já tinha mais tá, tempo entendi. que eu. E foram tentando, E Comeu aí... vocês, a o quinta Morgado, de vocês. O Morgado é. começou lá com vocês, né, o Morgado? É, ele foi. Começou lá o Morgado. O Morgado de Vitória? Começou. Começou lá. Não sabia. E, e na época da tua faculdade, né? Ele estudava comigo, né? Morgado? Ele fez engenharia, mas ele largou ele pro quinto. É, né? Ele foi pra engenharia de alimentos. Pro <laughs> quinto <laughs> dos infernos, é? <laughs> né? Mas, mas então. Não, ah. O Morgado foi a primeira pessoa que eu vi fazer um stand-up assim bem ao vivo que eu fiquei desesperado, falei, mano, eu preciso fazer isso aí urgente, que ele é bom esse gordão. Porra, e também eu, duas vezes que eu aplaudi ele, essa vez, isso é verdade. Ele sabe disso, já contei isso pra mas... ele. Essa vez que ele fez esse show e uma vez que eu fui na churrascaria com ele aqui em São Paulo, inacreditável. Mas tá tendo um show que Não, eu é comendo. inacreditável. Esse dia eu não conseguia acreditar que tanta o coisa tanto. cabia dentro, e eu já tinha visto uns pornô de cavalo. E... <risos> <risos> tanta coisa cabe dentro de uma pessoa. <laughs> Quer dizer, sabia. ele comeu, ele comeu uma massa maior que a dele. Puta que pariu. Amigo, ele comeu uma massa, fala comeu... de física, a massa maior que ele. Exatamente, ele dobrou de tamanho. Caralho. O cara comeu, eu comi. Ele parou de comer, voltou a comer. Parou e voltou de novo. Nós ficamos quatro horas na churrascaria. Não, quando ele levantou pra ir embora, os garçons aplaudiram. os garçomeros. É. Fodido! Rogério Morgado, senhora! Bista <laughs> negra essa churrascaria. Mal morgado é muito é bom. É tipo cara. aquela cobra que come uma paca e fica mais É, As na conta, né, meu? Mano, Morgado era um bravo. Mal morgado é bom Agora demais, cara. Bom, então é daí você mesmo. começou o stand-up com ele lá. lá. Nós éramos uma dupla, né? A gente Sertaneja. Ter... Magro e gordo, porque já tinha o gordo e o magro. Ah. Entendi. Aí vocês fizeram magro e o gordo. É, né? pra não ter negócio de plágio. É. <laughs> e aí o aí, É magro e gordo são É, Para não ter plágio. Cara. Inverte a lógica. Era o para gordo não dar o magro é o magro e o gordo. É cola coca. É, cola é, coca. <laughs> Exatamente para não ter plágio. Maraguar. Para não As ter caras... plágio. Pa... <laughs> Ilode. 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 Você já fez o guaraná Ilode? Tá pariu, velho. Então bicho aí nós viemos. Aí começou. Pô, aí o que que eu fazia para aprender a fazer stand-up? Eu vim uma vez por ano aqui em São Paulo para poder assistir, tentar fazer umas casinhas. Ia num lugar, é. no outro, assistir a turma. Aí ver. É, que era o jeito que dava. E não dava para vir mais porque não tinha grana para ficar vindo de São Paulo toda hora, vi uma vez por ano. Pegava no caixa do DA, pegava no caixa Dava um muito dinheiro. E sair dava treta pesada, imagina. Né? A gente tinha que a prestação tinha que pregar na, no corredor, o pessoal vê, Gastou ah, aonde? Sinisso, cara, bicho. Macon, então. Não, bicho. Os, <laughs> os políticos, os políticos não não fiscalizam mas nós no DA, os é. caras aqui, ó, quem é. é o filho da puta roubando nós, cara, era sinistro. Mas foi bom. E vim uma vez por ano para Sampa. E aí, quando eu formei, falei, cara, ou eu arrumo um emprego de engenheiro, de engenheiro e aí de nunca Uber. mais vou fazer... É, um aninho de engenheiro, depois virar Uber. <laughs> e aí, só para dar aquela experiência ali, pra, pra assinar a carteira. Eu assim, imagino o cara fazendo engenharia elétrica, <laughs> o cara fala assim, ó, amigo... Tá vindo um aplicativo aí foda. Mas o cara tá achando que é de engenharia. Uma né? startup em Nova York que hum, vai mudar boa. a nossa vida, meu amigo. É de engenharia, o não. O cara qual é? Se chama é Uber. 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 Não, hoje é isso. Vale mais você ter uma habilitação em dia do que um <risos> diploma <risos> de engenharia. Vale. Porque, ah, um diploma o CREA, mesmo. o que, que é lá? É o, CREA, CREA. É o CREA? É, o CREA. Acertei isso, viu? É, é, conselho. de engenharia e arquitetura. É o CREA. E, cara, isso aí não é uma piada. isso é Eu nem falo que é parece. O meu diploma, a data do meu diploma é 1 de abril, cara. Ah, caralho. Real, real, real. Porque... Foi o dia que eu pedi minha mulher em casamento. Nossa, <laughs> por isso que as duas deram. É, errado. tá certo, <laughs> cara, tudo, tá tudo beleza. 1 de abril, sua formatura. Cara, muito doido isso. Aí eu nem conto muito, cara, valeu. Ninguém vai acreditar tanto. É. Mas é, cara, 1 de abril. Muito bizarro isso. E aí eu falei, essa porra não era pra dar certo. Eu falei, Deus, me dá um sinal. Falou a data aí do seu diploma. Eu falei, esquece essa porra. Meu pai parou de falar comigo uma semana, porque eu vivia fazendo putaria, merda pra caralho. Eu era. Eu já fui, tinha banda, organizava excursão, tudo em prol de transar <laughs> com alguém. Fazia as festas. Entendi. Tinha banda? Entretenimento, banda de forró, eu tocava zabumba. Caralho! <laughs> tocava zabumba. E aqui, ó, triângulo. Um triângulozinho. Eu já engenharia pra mandar as zabumba. <laughs> pra tocar triângulo, triângulo né? E aí, quando eu formei, meu pai falou: Até que enfim, Eu falei: Não, agora eu vou pra São Paulo contar piada. Ele falou: Não, tomar no vai teu rato. né, meu? Caralho. Aí eu fui, mesmo assim. É a visão aí, de festa na vida, né? É. Então, Mas é boa essa visão, não é? Nossa Senhora. Mas é. envelhece, mas é boa. Envelhece. Né? Morre mais cedo, mas é boa. Né? Morre mais cedo. É. Mas não vive, não. né? É, vive mais também. Tem que ver isso aí. Dizer, vale dá... a pena viver 100 anos médio? Isso. Ou viver 50 anos... loucamente. Na alta. Na alta. <laughs> aqui, ó, no tal no giro, no, no, no número 10, <laughs> é, é. No, no 10, é. E aí vim para São Paulo. Aí vim pra São Paulo, eu namorava, aí cheguei aqui e terminei. Que ela ficou doida, ela ah, São Paulo pra comer puta, mulher sabe. Aí, <risos> <risos> mulher tem 60 Tá ligado, tá ligado. Não, mulher é mulher tem um filho, Tá ligado. Ela já deu uma olhada pra ver se o currículo aceitava. E ela falou assim: não, essa por porra não vai dar certo. No... Isso a história é muito boa. Jogou aquela praga essa já. Essa história, bicho. Eu já contei outro dia no show. Ela falou, isso nunca vai dar certo, porque contar piada, né, né? Eu falei, tá bom, então tá bom, beleza, vai pra causa do caralho. Deu uns 3, 4 anos que eu tava aqui, fui fazer um show em Vitória, cara. 3 Notado mil ingressos, 3 caralho, mil ingressos vendidos. Do caralho, velho. E eu não tenho nenhuma culpa nisso, cara. Tinha um outdoor na frente do prédio dela, com a minha cara. Puta que Caramba. cara, ela, e ela dois meses. Ou ela mudou, ou ela viu minha cara por dois meses. Oh. Acho que ela morou no hotel dois meses. <risos> certeza. <risos> e outra... Pra quem não ia dar certo, porra E, e outra coisa, ela pode falar assim: foi o Renato que botou essa porra pra me eu... prejudicar. Tomara. Quanto ah, não, mais, mas é deve lá. ter pensado, certeza. Olha pensa. ah, que esse filho da puta fez, né? Tem tanto outdoor na cidade e botou um não... na frente cara, do meu prédio. Não tive nem. Eu não seria tão gênio para pensar nisso. Bota lá, não te dou na frente da é, casa. Eu vi outro dia aqui é, no, é no Instagram operando. outro dia. É, Deus opera. É Deus opera bem pra caralho. O cara né? separou que da mulher também tomou uma. Quem? Um cara, tava, passou, passou no Insta, tava uma notícia, eu vi. E meu, ele comprou a casa do lado. Hum. A mulher, a casa que era dele ficou ali. Ele comprou a do lado. Ele fez uma estátua com o dedo rolo, assim, Ah, mentira. No jardim. Então a mulher, aquela hora que ela olha, tá o dedo rola assim, uma puta estátua gigante com o dedão, assim, ó. Dedo rolo, é Qualquer coisa bom. que a mulher vai olhar, tá lá, assim. Puta. Tipo, uma fila da puta, olha eu aqui, ó. É... O cara comprou a casa do lado. É o cara focar na vingança. Exato, focar ali, ali, na vingança. É sede é da malzaia. isso É morrer sede. Preocupar sede. Cara, não preocupa, é sede, sede de lazarento, velho. Não pode ser assim. Lazarento. Né? Não, o cara morre Hã? sede, fica careca, não dá, não. <laughs> fica careca. Será que é porque eu fiquei careca, pô? <laughs> Vingativo pra caralho. Eu já foi, é época eu já fui eu sou um pouco. Você é um pouco? Não, Você que mandou não, botar o outdoor não, lá. Né? Queria. Não, se eu soubesse, eu mandava. Aí, mandava esse... botar dois, mas né? Mas esse caralho? aí foi o primeiro ano. Aí toda vez que eu volto agora, eu que mando botar. Foi no mesmo lugar. <laughs> no mesmo lugar. mesmo Olha, lugar. põe aquele outdoorzinho. Se ali. ela mudar, eu vou mandar botar no outro endereço. Entender <laughs> que ela tava. Pra ver que deu certo, né, filha é. da mãe? Se fuder. E as putas também que eu comi todas. Não, isso é uma parada muito doida. Ó, eu. Os cara, Tem muita gente que fala, pô, você fala muito palavrão no teu show, né? Uhum. Como é que você começou? <laughs> como é que Ué, vai começou no show isso? do padre Do padre Fábio de Mello, caralho? Não, é vou te falar como é, é que começou. É, pra não ouvir palavrão. É, é. oi, Júnior, Maria. Mas tem, né? Palavrão. Ele, Ele tem eu moderação, né? humor com moderação. O Fábio de Mello é um. Roludo do garoto. É um grande <laughs> artista, é um grande artista, pô. É. Estourado. O stand-up dele é, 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 divino. é, é divino. divino. É divino. divino, divino. E aí, como é que começou essa porra? Um dia eu tava fazendo show no Comedians. E aí. Um cara tava. Isso tem bastante tempo. O um cara tava. Eu tava filmando para fazer um texto. Uhum. E aí a gente avisa antes do show. pessoal, por favor, não filme. Por quê? Porque às vezes o cara que filma. Muita gente pergunta, por que, que não é pode filmar? Porque às vezes o cara pega uma coisa que você fala, tira de contexto. Ou às vezes ele vai postar e é um Dá negócio uma que editada. você. É. E aí você quer postar um texto novo, e aí ele, um cara posta antes de você. Então, tipo, atrapalha o nosso trabalho. E aí a gente avisa, o pessoal, atenção, alguém avisa, uma locução. Por favor, não filmar. Entrei, estou fazendo show e então... Maluco lá assim com o celular assim. É, não é que dá amigué, né? Faz é, na cara. Aqui, ó. Aí eu, olhadinho. E o celular, quando você tá no palco, ele vai ficando desse tamanho, assim. vai eu crescendo. Vira um iPad, na é, TV. Aí, e eu olhando o cara eu ele tá tirando uma foto. E não baixava. Aí deu uns 30 segundos. Eu falei, parei o show. falei, você tá filmando? Aí o cara, não, não tô não. Eu falei, não, eu falei, não. tá. Porque se você tivesse, é. eu ia mandar um recadinho pros seus amigos e tal. Ele, não, não, eu tô mesmo. Eu falei, como é que você chama? Pra eu falar, show rolando. Ele falou, não, eu chamo o Renan. E é da onde, Renan? Ele sou de Poá, esse é o nome real meu. Falei, então, vou mandar um recado. Falei, Renan de Poá, vai tomar no cu teu filho de uma puta do caralho. fez celular tá no filmando cu, essa vai embora xinguei pra caralho e falei, agora manda esse vídeo pros seus amigos, arrombado. Isso foi filmado pela, pela minha equipe também. Uhum. Eu postei esse vídeo, viralizou pra caralho. E durante muito tempo, agora que a gente não tá tirando foto por causa da pandemia. Mas durante muito tempo depois do show, na fila das fotos. Uma galera, por incrível que pareça, uma galera. Fala assim, tem como você mandar um vídeo aqui, fazer um vídeo mandando eu tomar no cu aqui, rapidão? Uhum. Então a galera gosta de que eu xinguei. A, a, a gente sabe. Aqui? sabe é, vocês é, sabem. A, né? a gente eu sabe bem. Chat, quando tem, a gente sabe. A gente sabe e bem. E aí, o que, que aconteceu? Outro dia, eu criei um monte de maluco retardado igual eu. Outro dia, eu tô numa balada. Cheguei numa balada. Era uma balada que tinha uma galera mais nova, assim. Chegou um moleque lá pra me beijar. tem uns 20 anos, no máximo. Chegou pra mim, caralho, Renato, já chegou esse caralho, Renato, vai tomar no cu, sou seu fã pra caralho. Cara, esse moleque é grosso, né? Não, porque você fica numa situação, tem vezes que você tá, tá num lugar, aí você vê a menina vindo, né? Com o celularzinho, você fala, puta, vai tirar uma foto, beleza. Ô, oh, bola, tudo bem? Pô, tudo bem, você, como é que você tá? Tô bem também. Pô, mas faz favor pra mim? Falei, faço, lógico. Manda meu pai tomar no cu. Eu falei, não. <laughs> é cara. isso aí. Eu vou mandar teu pai tomar no cu, caralho. E bicho, eu. E tá... querem ser filme. Como é que chama seu pai? Seu Alberto isso. vai tomar no cu. agora seu vai virar isso. Direto, é cara, isso. Direto, mas é. faz tempo. Vixi. E eu tava com uma menina do meu lado que tava comigo. Aí o moleque, acho que ele não viu que ela tava comigo. Então ele falou: E é o cadê as bucetas? Eu falei: Mano, calma, velho. falei: Que isso, cara? Não chega assim, cara. Pelo amor de Deus. Porra, e, porra não é assim que você fala no show? Eu falei: Não, não é assim, não. Pô. Aí eu, tô, eu acho que eu vou mudar aqui o. É melhor, é? Eu vou mudar o jeito de trabalhar. Mano, não, e, não, e o pânico, né? O pânico também gera vários constrangimentos. Bom, porra, vixi. meu irmão. Nesse nível. Por exemplo, bola tinha uma época que uma paniquete sal do pânico falou que tinha sede o caralho é hum, quatro hum. não sei o quê. pô tô, a minha Lolo tinha era de colo bebê dois anos o Nico, mãozinha saiu eu da, tipo, da do restaurante é uma manobra manda Ô, oh, quem que tá comendo a de lá? Você é, que tá comendo, garioga. E eu assim, pô, toda é, do situação. lado. Com a minha mulher, meus filhos no colo. Ah, mas você vai não sou eu, não. Vai tomar no seu cu, rapaz. Mano, os caras. Os, os caras, meu cara, é. irmão. É, eu acho engraçado, mas nós estamos criando uns monstros, né? As crianças. É, cara. Os caras estão crescendo falando igual nós no palco. E a gente decepciona, às vezes, né? As pessoas, porque o pessoal acha que a gente é assim a vida inteira. O tempo inteiro. Sim. É. Aí os caras vêm, às vezes, dando tapa. E aí o mano... caralho! Fala, tá louco, que meu. Isso, ué? Irmão? ué, ué, não é comediante? Você não faz isso? Ah, é... É... Não, lá, é, é igual pra mim. Eu, bicho, eu não sei. Eu não sei contar uma piada. Eu não sou bom. Eu vou contar piada qualquer bosta, eu não sei. Eu não sou, bola não é da praia. Não sou... Puta, você... Assim, oh, Ô, bola, puta do caralho. Conta uma piada. eu falo, não, irmão. Como conta conto uma piada, cara? Vai se foder. Não, não sei, cara. Os negócios que você é humorista, que você é engraçado na TV... Ou sei lá o que caralho você faz. Onde você tá, você tem que estar tá felizão e contar uma piada. É, em qualquer lugar. Seis horas da manhã no aeroporto e vai, vai vai, é, vai, pô, vai, manda aí, manda uma piada para nós. Não é assim, cara. Você só quer morrer nessa hora. É, pô, você fala, caralho, eu não sou. <laughs> O Ari Toledo, que tem um 8 milhões de piadas, pô. E nem o Ariva vai chegar uma hora pra É, não vai, cara. É, Essa situação é bizarra. O auditório sabe onde... É cara, é ele. É Esses é caras são é um é geniais, o, pô. O, o, é o, o, o auditório sabe <laughs> a... a piada do... Como é que é, o elefante... Do elefante é, o elefante faz pra se <laughs> suicidar. <companies> cara, o Ari era foda. É. Era foda ele é vivo ainda? Ele é foda. Não, sim porque ele parou de contar, né? É porque ele tá com a ideia ah, verdadeiro. então, mas ele era foda no pau. Mas palco. ele é um dos últimos é, dois, dois dos grandes, assim. É ele, né? o Costa Chaves. O Juca Chaves. Chaves. Porra, que sacanagem. O Ajildo Ribeiro. Abalto <laughs> a tomar no corpo. Eu... Caralho, Ah, vai se poder. <risos> poder. <risos> ah, <a> vai <laughs> É Quer dizer, a a da parede. O Costinha não, não podia <laughs> ver, não. é, assim, é o mosqueiro aí, minha já. Ah, toma o corpo. O Costinha não podia ver a cara dele, velho. A poesia dele era muito boa, Muito bom. Ah, bom se for bem, caralho. Ah, toma mano. Não dá pra ver a cara dele dele e do Golias, cara. O bom do Cotinha é que ele transformava. Tipo assim, ele tava lá, na entrevista dele no Jô. Então, conta uma piada aí. Tinha uma bichinha? Tá o cara na hora, meu irmão. Ele virava. Mudava, velho. Eu gostava dele que ele fazia assim. Como mas que é uma piada? Rapaz, a bichinha chegou. Muda na hora. Aquela da Praça São É Impressionante. Ai, veio, porra. Caralho, velho. Caralho. Ah, depois dessa eu me lembrei de outro. <laughs> Ele mudava. Ele é muito bom, cara, muito bom. Você tava... ouvia, ouvi a LP Esses desses caras cara, é... O peru na festa. É fita cassete, cara. Porra, então... cara sabe o que, que me decepcionou no peru na festa? Hum. É um clássico do coxinha, né, bola? Sim. sim, sim. Quem quiser ouvir no YouTube, tá aí. É, o peru é um na clássico, festa, é um clássico, acho que tem é. alguns volumes aí. Eu gostava tanto e ouvia fita cassete no carro do meu pai, é. me escondia e te casão e tinha que escondida, é fitinha assim de azul, pá. Era assim que eu ouvia. Eu e meu irmão só com a Muito cabecinha assim, aí, ó, né? ouvindo assim. Ah, e os guris não sabem isso aí. É, a gente Não é... sabe. Pra ouvir palavrão, né? Ah, é. <laughs> chupar a rola. <laughs> Puta, assustava. assustava. E as de fundo. Ah. É, então, é. aí eu descobri que ele gravava isso no estúdio e sonorizava depois. É, botava Maurício claque, Scherma. Né? Era igual a... Os programas tipo Zorra Total. Tá, tá. Não eu, era o show mesmo. Eu, eu imaginava que era um show. Minha, minha, que ele mandava um... Oh, minha senhora. Fecha as pernas. da buceta tá aparecendo. Só ele <laughs> fazia assim, uma... Oh, viado. Vai sentar, caralho. Não, e mas... a turma punha risada a gente por aí, trás. É, é, aí é, me, assim. me, a gente chegava a ver o rosto das pessoas da plateia. Eu imaginava. Eu, imagine, chegava, eu chegava. imaginava o lugar que ele fazia o show, tá ligado? Oh, mas muito humorista faz isso hoje ainda, hein? <laughs> caralho. Dá um gás, quem? Pra ela. <laughs> Bota aí, não. Dá um gás, não. Vamos dar piada pô <laughs> é piada cara, <laughs> caracu mete um fake parece a risada do bola lá Caralho, no fundo velho. você fala, porra. Pô, Caralho, cara falando porra falando em fake eu me lembrei de uma fake foda bola essas coisas fake assim eu cara é. dar uma só, no, só dar uma roubada no Sim. Ó, roubada no conteúdo hum. né o cara dar uma roubadinha porque né? é, para dar aqui ó, né que DVD de artista vocês sabem que tem muito roubo ou não de qual. De... De qualquer artista, musical. É, irmão, Quando tá é. num show, você descobre é, assim, é, tipo o DVDs cara cantou. É, é. Cantou, grava. Todo mundo tá cantando o refrão de uma música que você nunca ouviu, eles gravam três, quatro vezes. Não, e grava coro, depois enfia. Sim, tá ligado? Sim, sim, sim. Tipo, tem um, mais que eu não sim. vou dizer o nome, né? Mas é assim, te... Qual você, meu bem. Lançamento <laughs> da música, a plateia sabe cantar, <laughs> sabe cara nunca vi isso. Mas enfim. Um fake fudido. Se alguém conseguir ver isso no YouTube, cara, eu na época eu fiquei em choque. Era o. Lil e é... Vanille. <laughs> <o cara risos> foi esse, foi, esse foi mesmo. Não, não, tem um que é maravilhoso. É mal, acho que é o maior fake que eu já vi de, de show de DVD. É o só pra contrariar, uh. e o Caetano Veloso faz uma participação especial. Tá. Irmão, é croma aqui, o Caetano não tá no palco. Que é, é isso, cara. Do caralho, isso aí. E o Caetano dançando, aí você vê que ele tá desproporcional. Ah. ele tá estranho. É esquisito, né? Meu, sabe qual que eu percebi? Corta aquela câmera de trás do Batera? O Caetano não tá no palco. <laughs> Caralho, mesmo. O é mesmo. Eu cara te mostro, da isso. fudeu. Fudeu, <laughs> fudeu. O Caetano não tá no show. Ele gravou no estúdio depois. Cara, ah, aí quando no você. Croma? Vai, no croma, no croma. É um show não que pode. o Caetano não tá. E ele canta a música, acho que ia lançar Meu a música depois. Ah, Bicho, mas tem esse vídeo. É SPC com o Caetano Veloso. É do caralho. É um trecho muito estranho. Nossa, quero muito. Eu, eu, eu amo vou te mostrar ver essas isso aí. Nossa, é maravilhoso. Não, é maravilhoso. não tá. E o Caetano velho. rindo assim, ó. Ele não rindo pra ninguém. Não, eu, tipo, olhando pro... O cara aqui, é ele olhando pra aqui, né? É. Eu, eu... Meu, é muito bom. E era um show do SPC. Era um DVD do Só Pra Contrariar. Imagina o que, que eles Ele teve que avisar a galera. O cara não ia estar, tá, né, meu? Não, acho que entrou a música que entrou lá, no, lá sul, no show. Né? É, o áudio... Sim, mas... Mas o DVD tá o Caetano no palco e não é o Caetano uh, no palco. Imagina quem tava na gravação, então, falou, que Porra então, é essa, de onde, que... onde, tá vindo esse caralho, velho? <laughs> Meu, é muito engraçado. Depois que você, eu não, contando e te mostrando, tu vai rir para caralho, porque Nossa, é, é, é esquisito ver. e é dos anos 90, não tinha essa tecnologia sim, tão avançada. Sim, sim. É um negócio muito engraçado. Igual aquelas né? novelas da Record que os dinossauros... Eu não, não do... fala mal da Record não, hein, cara. É boa. <laughs> é para mim nem é pro bola. As novela é boa. É no... boa, não é? É, os os dinossauros que não era bom, mas as novelas eram boas A novela da Record é a melhor que tem <laughs> Mas Gênesis. é você que é da Record Não sou Gênesis. eu, cara Gênesis. O dinossauro não era legal Mas a novela, Gênesis. Gênesis. Não é a produção lá do meu Meu uh, querido tá, amigo meu. Edson Spinello porra, Não, só. o pessoal é bom lá, é que a gente gosta de fazer piada <laughs> Faz piada com a tua mãe, cara eu faço <laughs> também, eu tenho um texto É fazer. que ela não paga teu salário porra. Sobrou até pra tua mãe, irmão Você não quis contar nem humorista que faz, qual é o humorista que faz? Eu não falo. Ah lá. Não. É piada, caralho. Faz aí. Não. Faz aí a piada. Aí você vai quem é o humorista mal? que aumenta a som lá na risada? Cê, cê vai... Aí eu tô falando mal de quem recebe, não de quem paga. É melhor falar mal ah, de quem. É, é. Não, fala aí quem é o humorista. Não, não sei se tem mais, não. Piada, cara. Mas tinha. Não sei se tem mais, não. não a bandeira deve ter, ter cara. Mas meu, como é que foi assim a, a tua. A tua... Chegada em São Paulo, quando você tom, decidiu, agora São Paulo, eu tô aqui, já Vou tô fazendo stand-up mesmo, foda-se. É minha profissão. É a maior idiotice que eu fiz na vida. Porque eu tava sem assim, um real, eu vim pra São Paulo com 100 mil reais. Pra morar? Para morar. O aluguel era 3,500 <laughs> caralho, caralho. E eu sou bom de conta. Você <laughs> é bom de conta. In, né? <laughs> tipo, um mês, me... é é 45 é dias. Olha, Fora... a minha, olha a minha cabeça como é de muita gente que, que quer vir pra São Paulo. Quando eu vinha pra São Paulo uma vez por ano, eu fazia show todo dia na semana. Sim. Porque, por porque? porque você vinha só uma vez. Porque os caras falavam, pô, o Bani tá vou aí, vamos aproveitar vou que ele tá... Ele. Lógico, lógico. Então eu fazia seis shows na semana. Pô, bota no Se mês... Se eu vier morar aqui, porra... Só quando você vem morar, você vai pro final da fila. E aí... Já eu que fazer você tá aqui? Um por mês, dois por mês. E aí, ninguém me contou essa parte aí. Essa parte não me <laughs> ah, contaram. Então, meu parceiro, eu me fudi, mas assim, gostoso quando eu cheguei. Nossa, mas enfim. Chegou, chegou a morar na rua? Cheguei a morar na rua e na assaltei. De amigo, assaltei. Não, cara, cara... Não <laughs> acredito. O cara, assalt... cara assaltou, velho. Não, mas tipo, para tá pegar louco, dinheiro, emprestado meu. em banco no caixa eletrônico? É a maior merda que tem. Ou seja, não é pra fazer essa porra também. Mal, aí eu comecei, peraí, vamos lá, o que, que eu tenho que fazer? Que voltar pra engenharia eu não vou. Aí, e não tinha Uber ainda pra dirigir. Aí eu falei, cara, não tinha, senão eu tinha isso, né? É claro tinha que ia. Pagar as contas e à noite é, fazer o é. um show, né? E aí, cara, eu comecei a. Peraí, eu preciso morar num lugar mais longe que eu vou dividir pagar com mais menos. gente pra pagar menos, pra não sei o que, fazer mais show, porque eu mudei aqui no meio da Copa de 2014, não tinha show. Tinha a Copa no tinha Brasil. A Copa, só a Copa, Copa no mais Brasil, cara. Puta é um momento bom que você vê. É, você foi não, inteligente. Gênio. gênio. Não, tudo mais gênio. caro, passagem mais tudo, caro. Sou de planejamento. Eu sou bom no planejamento. É bom, percebendo. é bom. Você vê numa época boa. Porra, aí tudo dando merda. E aí, bicho, insisti. Continuei, continue, continuei. Continue, continue, até que comecei a, a organizar, a fazer mais show. Aí eu, porra, começando a fazer mais show aqui. Entrando então, no show. Então já, tá empatando, não, já onde, tá empatando. Com quem que você começou a fazer show nessa época? Pô, você ia pros caras, tipo, tinha muito show em bar. Hoje não tem tanto em São Paulo, mas tinha muito show em bar de elenco, assim. Tipo, Terça-feira em São Paulo tinha 15 shows acontecendo. Então você fazia um, corria pro outro, abria um, fechava outro, pau! 50 quê. reais e. 100 Tinha um show que ainda tem do Dinho Machado, lá em. Dinho Machado? Lá na Zona, zona Norte, que era o, o. Lá na Freguesia, né? Que, cara, era o Rota do Sol o nome do bar. E o que, que eu fazia? A gente tinha, ganhava o humorista, ganhava 150. O mestre de cerimônias ganhava 200 e o técnico de som ganhava 50. Eu já alimei o técnico de som. Tirou e ele. E que o que eu fazia. Eu, eu me chamava, Renato né? Albani. Aumentava o som, abaixava e já ia fazer. Você fazia os dois ali, <laughs> pra entendi. 50. A mais. Porra, no mês era 200. Passou pra duzentinha. Aí, porra, aí foi organizando, organizando. Aí nós começamos a sair do buraco. E aí comecei a. a aí a postar os vídeos. A gravar uns vídeos de mais qualidade postar. Aí o pessoal começou a ver os vídeos começou a querer ir ver a gente no, no palco, porque ia muito o pessoal ver qualquer show de comédia. Ah, vai ter um show de comédia. Vamos lá. Vamos, não sabia nem quem era. Aí começou a ter gente para ir me ver. Tipo, Sim, ah, o Albani vai estar. Tá. Aí o porra, aí já começou a melhorar. É. Ficar interessante a De coisa, 200 é. já virou 400. Já virou 400. E aí, bicho, aí foi, foi. Aí nós começamos a vir, aí postando mais vídeo, postando mais vídeo, aí foi criando assim a galera que queria me assistir mesmo. E aí até hoje. Os caras vão Que play. Legal, cara. É legal. Foi assim que aconteceu, assim, os vídeos, a gente começou a postar os vídeos, porque não postava vídeo. Isso foi bom, isso foi ruim. Por quê? A gente posta o vídeo. Queima a piada. Queima a piada. Você não faz. Se você viu um vídeo meu na internet, você não vai ver ele. Quando for me ver no palco, você não vai ver esse vídeo. Ah, mas tem um monte de gente que faz. Mesmo. Tem uma galera que faz ainda, mas eu tento, assim, eu tento você não postou fazer. Você lima. Eu já é a última já vez que eu fiz aquela piada. Tá. E pode ter sido a primeira também, que às vezes eu tô testando e filmando. Ela foi muito bom, eu posto, falo, cara, deixa eu nunca mais faço essa piada, vou escrever outra. Isso acontece muito, assim, a gente faz muito isso. Só que aí, começou a, a gente começou a ter que escrever muito, pra caralho. Assim. Eu tenho, pô, mais de 250 vídeos de comédia que eu não posso botar em solo. Tá lá horas e horas de stand-up no meu YouTube que, que tá lá pariu, no YouTube. Verdade. Que poderia virar show pra eu fazer em teatro, não sei o quê. Mas é o jeito da gente divulgar o trampo. E outra coisa. A gente começou a disponibilizar muita comédia pra galera. Muito. Hoje é muito fácil você estar tá na tua casa e assistir vídeo de comédia. Sim, muito fácil. Sim. Então, às vezes. Só botar comédia. Às vezes a galera não vai tanto mais no teatro pra ver qualquer show de comédia. A galera não sai pra ver qualquer show de comédia. A galera Qualquer, vai, porque verdade. gosta de você e vai lá. Verdade. É. Por é que verdade. a galera não vai? Porque vem muito internet. Quero ver o show Netflix. do Albano, quero ver o show do Rabin, isso. quero ver o show do Tal. É igual o DVD de artista também. O cara tem o um DVD, assiste. A banda o show, preferida. O clipe, é... o DVD, mas não. quer ir lá no show, porque é um evento. Tomar uma, pá. Encontrar gente. Só que a gente acabou fudendo. A galera que tá chegando na comédia tem que inventar outra coisa, que nós fudemos eles. Porque, tipo, pouca gente vai, ah, quero ver um show X de, de comédia. Não vão ver o do meu, do Afonso, do Thiago, do. É porque, já é porque como vocês abriram a trincheira da. É. Já cavaram o negócio. Não, não, né? não é isso. Eles abriram a trincheira do de começar com esse tipo de conteúdo. Sempre vai acabar caindo neles, não é isso que acontece? É. Porque a galera o gosta o algoritmo da gente. vai entender os é. mais antigos e os ah, mais novos. Isso, é isso. isso que acontece. Os mais novos. Não, a chegar na cabeça com o algoritmo. Tá... Só que aí começou é. o quê? A galera que tá chegando percebeu isso, que a galera não tava indo mais, e começou a postar vídeo também. Só que aí descaralhou. Porque os caras postam qualquer porra, qualquer sem qualidade, merda, assim. o caralho, começou... O áudio uma bosta é, e aí, vai embora. Entendeu? Aí nós fudemos isso aí a <laughs> galera. Uhum. Aí os caras, não, tem que postar porque é postando que o pessoal vai ver nós, só que aí Posta qualquer coisa, posta de qualquer jeito. Entendi. E aí, meu é irmão, como você entendeu? começou, né? Foi como eu comecei. <risos> <risos> Mas tinha pouco, agora tem pra caralho. É, então. Ué, tem que que, que, que virar. eu falo? Outro eu dia, não sei com quem eu comentei aqui, uma época essa porra virou tão moda Todo mundo fazia stand up. Todas as pessoas. Desde o porteiro do <laughs> tá, tipo prédio. Tá tipo o podcast hoje. Tá, exatamente. Agora exatamente. já tá. Não, o podcast já tá ficando os bons. Tá selecionando já um tá pouco já, a tá já tá, já tá, já tá É igual o stand up, acho que, não, acho que cara. cada dia vai abrindo mais. É igual o stand up. Você acha? É eu acho. O stand up mora uma, uma época todo mundo, cara. Todo mundo todo fazia. Mundo. Acho, só eu não fiz ator, stand up. Ator, da Globo tinha. Todo mundo. Os Dinossauros da Record. Todos. To, todo <laughs> mundo fazia. Cara, Xuxa, todo o mundo, Malano, o neto, todo o mundo, Vanteta, fazia Murici? o chu <laughs> <Murici. todo> <laughs> era bailarino chu todo mundo, chu era bailarino chu chu Vai, vai tomar no chu <laughs> Ô, Danilson, vou te falar, meu. Aquele dia eu botei o cara, o cara, pô, meu, um puta bosta. Porque os caras acham que é então, chegar lá só e colocar então, Um Então, abraço, cara. Eu tenho um textinho ali, um abraço, eu mando o um... bala e fugiu. Um abraço pro meu amigo Murici, Ramalho. Isso é maravilhoso. Em breve Gênio. vai estar tá aqui, professor. Pô, vai é legal, hein, legal. É isso aí, meu. O cara vai se fuder, meu. Os, ca... os caras lá, meu, pô, vai tomar o e cu, cara. E aquilo meu. que eu falo, eu no começo. Eu só falo Eu do no esse... começo eu peguei meio. meio... Negar em stand-up, eu não, cara. Todo tu, mundo cara. no começo. Porque eu fui ver uns meio bosta. Quem? Não, não, não. Não, eu quero saber. Eu fui ver uns bosta Quem? de nego que não era. Fala dois. Nego não era. <laughs> não Alguém. Era, não, não era. não era, era Não era um cara. André Não era um cara comediantão pra caralho, mas quis fazer, entendeu? Ah, vai ver pra me ajudar. Vamos. Puta, você saía do negócio triste. Depressivo. Cara. Você depressivo. Triste. A galera isso. tinha bode, você da sabe disso. Aí você fala, bicho, é igual eu falo, eu dei azar, cara que eu vi, eu vi cinema nacional no começo Porra, umas bostas. Bo, é umas bosta ah boa então, era só nego, era só xonga su, não e um filme ruim do caralho <laughs> Aí nego faz esse filme nacional é bom puta é uma bosta não é bom, eu nem <laughs> vi o filme, cara. Você já tem Você uh pega. Isso. A Tropa de Elite é o nome. Gente... filme, puta, puta filme. Puta filme. filme da compadecida. Puta filme. É, é. Agora, esses aí era bom. A gente até zoou no canal que a gente tem lá, o canal Raiz, que eu tenho com o alfinete, com. Que veio? Do aqui, caralho, né? do caralho. E gente, tem uma cena do Casa Grande. A menina, é. ele tá jogando a menina na arquibancada. Puta. A menina chega. Ei, posso te falar com você? Ele, posso falar com você? Ele fala, vou mandando aí. <laughs> fala ela. Eu queria que você me descabaçasse. <laughs> é muito bom, cara. Então, cara, você não vai querer ver mais. E você sabe qual é a merda? Por que esses filmes ficavam ruins, cara? Nesse, nesse nível. Porque as câmeras não captavam áudio. Ah, isso é muito bom. Eles dublavam. Dublavam depois. eles mesmos. Entendi, entendi. Aí fica uma, meio uma merda. É isso. Um, Era ruim um na dublagem. Sim, que devia ser. Ah, é. assim, assim, Ei, você não vai... A intenção é, é, é... tudo diferente. Eles falam é, flat aqui, né? A pessoa tá indo. É. é. Eu queria que você me descabaçasse. <laughs> Sim, é, é, cara. E, e foi isso comigo com o stand-up. Aí depois o nego... Ah, o stand-up, meu, eu não acho uma bosta. Nem Mas nem ia todo ver o, mundo pegou o de quem um era bom. É Todo é, mundo pegou rola. um bode nosso Porque Nossa assim né Porque eu não tava nessa geração Que chegou Não, não falando, ah, não. Esses caras não, é não é. depois até Foi só depois Mano, O Danilo deve achar isso de você cara. Eu acho. É, eu acho que ele acha Não, não Porque não. a galera A galera fala Pô, esse para os caras Tá roubando o nosso teatro Já começou aí Os caras acham que Só vai lá contar as histórias Acham que isso é arte Vai ele aí com não, o você... microfone Um banquinho Foda-se Todo mundo vai é. ficar Foda-se com o nome. É. nome Tem pessoal um, tem, um, tem um ritual né Tem O ritual, como é que é? Tô é. é? muito feliz de estar aqui Sempre essa Boa noite, Jéssica. Boa noite. Tô você muito feliz de estar aqui. Feliz de estar aqui. Aí. Porra, pessoal, ó, vou explicar pra vocês. Quando um aplaudir, todo mundo tem que aplaudir junto. Mundo... <risos> aplaudir, <risos> e aí é assim que a gente ganha dinheiro. E hoje, <laughs> e hoje é engraçado, tudo é stand-up. Hoje eu nem sei mais. É, rapaz, você sabe que eu sofro com isso? Tudo é stand-up. Tipo, o que o carioca faz. Mas aí... Na, no, meu, no meu ver, não é stand-up. Eu não faço stand-up. Mas o que que acontece? No começo, a galera colocou muita regra justamente pra separar. Ó, não pode ter figurino se não é stand-up. Exatamente. Não pode ter cenário se não é stand-up. Se você botar violão, não é stand-up. É muito tá, tá, tá. Mas, meu irmão, no final das contas, tudo é comédia. Perfeito. É comédia. Perfeito. Então, eu, eu não boto... Eu, o meu show tem stand-up, porque eu faço só stand-up. Mas é show de comédia, bicho. Show de comédia, vai lá, assiste show de comédia. Porque a gente tinha muito isso, não. Isso aí não, ainda tinha até um preconceito. Tipo, o Matheus Ceará, ele contava piada. Certo? Tá. Só piada. E aí, agora ele tá com show de stand-up mesmo e tal. Mas muita gente fala: Ah, o cara conta piada, aí é fácil também. Fala, pô, vai lá contar, faz um show é. de piada lá. Tá bom. Fala, um show de stand up. Falou. Faz um show de imitação pra ver se é fácil. Porra! Mas, cara, ah, mas isso não é stand-up, mas é comédia, pô. É, é. comédia. É. Que, é que é engraçado que tudo eu é stand-up hoje. Então, mas né, eu cara? sofro um pouco com isso porque eu não faço show corporativo. É uma regra você minha. Você falou que você não faz, verdade. Não faço show corporativo, porque eu, eu faço acho muito. É. Você faz eu escrevi, muito. Eu escrevi, escrevi é. um show só para empresa. Ah, isso é importante. Entendeu? Porque eu espero Específico stand up. Específico para a empresa. É. É, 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 stand up, né? Sim, e, é. E me pede stand up e eu não tenho stand up. Eu acho que uhum. eu, meu meu espetáculo é outra forma. Mas eu acho que quando você pode contar umas merdas e se queima com a empresa, bah, depois caralho. nunca mais. Não tem. Uma... Bunny, nunca mais fiz aqui. Uma vez que eu estava... Ah, eu faço você stand up viu? mesmo. Mas uhum. só que sobe lá, cara limpa a... o banquinho, o é, microfone, tá, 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 tá tudo tá. certo. Eu tento perguntar qual é o tema de, do, pra do evento, pra sim, ver se sim, eu consigo. Sim. Cara, uma vez eu tava fazendo um evento pra Netinal. Netinal. Que é, tipo streaming gente. também, uhum, não sei o quê. Uhum. E tô lá, cara. Eu, eu viajei. E era pros diretores da net, não. Eu tô, não, não sei o quê, porque, porra. Aí no meio da piada, eu falava essa porra. Eu falava, não, porque tu, tudo que você quer é chegar em casa, ligar o um Netflix e não sei o que, cara. Nossa, os caras na hora. Ô, ô, ô. O quê? Os caras, porra, Netflix? Mas piada, cara ali é uma merda. Tinha que falar isso. Aí eu falei, não, mas vocês nunca erraram. Os caras só pioravam. Eles, não, desse jeito não, né? Eu falei, nossa senhora, e pra continuar o show? Puta, Nunca mais os caras cancelaram minha net. Quebrou as pernas. Parou de falar dele, não. Eu tô com a vivo hoje. <laughs> Pô, mas o presidente da net deu merda Caralho, comigo também, cara. Sério? Mas por Ele... causa de show? Por causa de show incorporativo. Olha aí as merdas. Porque então você já fez? Não, não fiz o um show. Eu faço mestre de cerimônia dedicado É diferente. Tá, tá, tá. Por exemplo, o cara queria é, o Jô Suado <laughs> entrevistando o presidente da Da empresa olha de as, Olha Liza. as merda que os caras botam. É, na então. Hum. Aí eu cheguei. Nando, Beleza. Fantasiado aí, de jogo, bonitinho. Tudo bonitinho, a galera vendo, auditório lotado. Aí o cara, é. Eu cheguei, mas o que significa, né? Você tem falado muito JICR, o que que significa esse código? Ele disse: aqui é só pra quem trabalha na empresa, meu filho, não fica na sua aí. Puta. Pô, Imagina um auditório pra mim, irmão. Que isso, Lógico. <laughs> o cara deu uma puta patada, cara galera. Quis ser Mas ele quis né? ser engraçadão, É, ele é. que ser malandrão. Mano, meu. meu sangue já veio, né? <laughs> eu imagino, cara. E eu, tá eu posso ir do personagem. Eu... Tá bom, já que esse é o presidente da companhia. Canal 53, qual que é o canal? <laughs> Vai, malandrão. Vai, então, você não é um fundidão? Fala aí, o Fala presidente. Não sabe! <laughs> Canal 72. Pô, Qual que é, presidente? Vai? Ah, toma. Caralho, é forte, você velho. mitou! Mano! Mitou, né? Mas negócio. também nunca mais, né? Mas nunca mais. Mentira, eu fiz depois. Né? Nunca Fique mais! Fiquei amigo do pessoal, fiquei amigo dele. Mas foi bem, foi bem. Porque às vezes os caras. A pior coisa é o cara querer ser engraçadão. Às Porque... vezes vão ser, né? Porque. Fica forçado. Se o cara for na boa, você consegue jogar umas piadinhas pra ele, trazer ele, não sei o quê. Mas o cara quer ser um engraçadão, ele te fode e fode mais ele do que você. Oh. Eu... Desculpa te interromper, mas aconteceu uma muito foda também uma vez. O cara chegou e falou assim, eu preciso... É, o meu pessoal me odeia. <laughs> o pessoal que trabalha pra ele. Tá, o é, assim, meu pessoal... O cara odeia. desabafou. É. Cara. É. Olha a merda me que salva. eu tô. É. O pessoal me odeia. Que Aí isso? eu falei que que eu posso fazer? Eu preciso que eles gostem de mim. Em off Pô, pra não, caralho. Morre e nasce de novo. Aí eu falei, sério. <risos> para <risos> de demitir as pessoas. <laughs> é, caralho, o cara meio de off, chegava, acho que a galera não gostava dele, ele não se sentia amado. Ele não devia agradar a turma. Não sei, ele não era um cara amado ali, a empresa dele tava indo bem. Devia ser um ele ser Eu preciso reverter esse quadro. Me ajuda aí. Mas jogou ajuda. na tuas costas? Não, me ajuda, o que que você acha que eu posso fazer? Eu falei, tive uma ideia na hora, eu falei, vamos fazer o seguinte, eu vou ser o Jô e você vai ser o Arex. O garçom. Ah, o garçom. Ah, meu irmão. Foi a... O show, é, tipo, conversando com as pessoas. Uhum, uhum. Alex! Alex! Era o presidente, o dono. Vinha o dono da. Serve seu merda pra ela! Ah, ele foi serviço Caralho. funcionário. Não, eu chamava ele de seu merda. Meu irmão, a galera. A galera. Ah, nossa, mitou. E ele. Dá tá de bom. novo, seu bosta! Assim por causa. Com a bandejinha. E ele, Oba. Ele te tratou mal, cobrou meta, vai tomar no cu, pega ela vai comprar lá fora pra ela. Meu irmão, Isso, irmão Carioca também arrisca. arriscava dos funcionários. Carioca véio. também arrisca umas coisas. Não, não mas, não, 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 mas ele topou, é. não, mas, ele topou. É. É. Não, mas ele topou. Seu merda, é o Seu boca, cara é o dono. Seu é o dono do eu bagulho. Eu sei, véio. mas o cara topou, ele queria aquilo. Pra poder... E virou não. o jogo pra ele. Pô, mas não, é loucura. Bem. É, porque tem uns... Uma vez eu tinha, eu um, falei, um, falei, tinha vou... um quadro, que pode, pode ser que volte aí, vamos ver, que chamava... Legal, legal. Show, que eu botava um palitó em mim, um palitó no convidado e entrevistava ele, né? No meu show isso. Só que eu gostava de chamar a pessoa da plateia que eu não conheço. Você quer vir? Vem. Tá. E sempre. Mas antes eu fazer umas perguntas, pra não ser um aleatório. O cara às vezes não quer participar. Você sobe aqui, você vai foder o cara. Lógico, lógico. Então eu pergunto: quem quer, bicho, sempre tem esse cara, eu não sei o que acontece na cabeça. Um cara que tá com uma mulher, assim, não é mulher dele, mas ele quer pegar a mulher e levou. Quer fazer a graça. Cara, mas ele quer ser um engraçado. Então ele, eu aqui, ó, eu quero ir, eu quero ir. Aí os quer vir? Você tá com quem? Não? Com ela. E a mulher já. Você via que a mulher não uhum, queria. Já deu uma constrangida na aí eu, tia. eu tá, tava, você faz o quê? Eles falou, não, mas quer muito vinho? Quero muito vinho. Beleza. Então, senhora, senhor, na sala de palma, pra esse idiota. Ó... Eu falei pra ele, <laughs> vem ele. Isso filmando, que a gente, que eu postava, né? Mas esse nem foi pro ar. Que o cara, e aí, irmão, tudo bom? Tudo bem? Você é da onde? Beleza? Tá, tá. tá com quem? Ele, pô, tô com aquela mulher ali, ó. Eu falei, vocês conheceram? ou Não, conheci ela uma vez. Primeira, segunda vez que eu tô vendo ela e vou comer ela hoje. <laughs> aí eu... Ô, oh, vai cara, mesmo. O cara mandou essa? Mandou essa, essa assim. Opa, oh, e a mulher velho. já assim, ó. Lógico, né, caralho? <laughs> cara, nisso, eu conversando com o um cara, essa mulher levanta na plateia e s começa a ir embora. E o oh, cara mas não óbvio, vê. Né, e meu? o cara não vê. Só que todo mundo da plateia vê. E eu também. Porque eu tava entrevistando o cara aqui, olhando assim, e a plateia ali. Então, ele tava meio que olhando para mim e não viu. Hum. A mulher levantou e foi embora, e ele continuou, tipo. Sim. Não, porque hoje, meu Deixa irmão, comigo, hoje você é. vai ver. Hoje ela não escapa. Hoje e a galera, é nóis. meu irmão, gargalhava, porque a mulher já tinha ido embora. Lógico, ele achou ele arregação. que tava arregaçando, eu falando, que tá irmão, arrebentando. eu acho que você não come ela hoje, não. É mais fácil eu comer do que você. <laughs> a e ele. Não, eu tô nenhuma, garantido mano. já. Eu, fiquei, é. eu terminei a entrevista. Falei, volta lá então, senta lá. Vai lá comer ela. E fiquei esperando, meu irmão. O cara, meu irmão, o cara branco perdeu a cor, Nossa. todo mundo é, tá eu não tô Óbvio Nossa, que esse vídeo não foi pro ar. Mas esculhambaram o cara. Falei, mano, você tem que ser mais malandro. Mas que não cara é besta, Pô, né? os é, é, Eu cara. acho que. que, que passa, será que passa na cabeça dele falando. Essa mulher agora vai, vai sentar gostoso. Porque eu falei que vou. Porra, como é que. Você é? falando uma, vai uma bosta dessa, um é? né? Vai pagar um pau pra mim. Não vai, mano. Não, não vai. Não, não vai. Na é cabeça dele, sim. Você é. falando uma bosta Espero dessa, não vai, caralho. Ó, vamos dar um recado aqui, boleta? Opa, dos bons, hein? Hoje. Temos aqui um, um lançamento, Puta Marcos. Ativa veio para arrebentar hoje, rapaziada. Ativa Investimentos hoje. Presta atenção. Você que está olhando agora o lançamento do novo app da Ativa, não é mesmo, muito Boleta? Muito legal. Os caras mandaram muito bem. Um app fácil de mexer, prático. Você vai consultar... Todos os seus investimentos no app. A Ativa mandou bem demais, cara. Super bem intuitivo. Demais. Super. Sabe os grandes apps do Brasil que são práticos e fáceis de mexer? Tá igual. São super fáceis? Tá igual. Exatamente, da Ativa Investimentos para você controlar os seus investimentos. Lembrando, você pode baixar esse aplicativo, tá certo? Você baixa o app, não custa nada. E não precisa fazer aplicação também. Baixa para você conhecer. Baixa para você ver. Exatamente. como Exatamente. É, é e abrir a conta também custa nada. Nada. Então, Zero. Você. Zero. Abre a sua conta, tá certo? E comece a investir. A partir de quanto, Boletar? A partir de um real você já pode fazer investimento na ativa, meu velho. Aproveita que o ano tá começando. Oh, isso. Já começa a colocar na oh, tua Deus. mira o que você quer pra esse ano. Esse aplicativo é muito legal, cara. Os caras mexeram, mudaram. O aplicativo novo tá sensacional. Fala uma coisa que você quer pra esse ano. Uma coisa que você gostaria muito, assim, que você tá. Que você queria fazer. Trocar meu videogame? Trocar teu videogame? É. Você tem um Play 4? Tenho. Que é o Play 5. É. Então você já pega uma grana e já começa a fazer o dinheiro. Vê a diferença. Perfeito. E aplica. Eu já acompanho tudo aqui, ó, na palma da mão. É isso acompanho aí. acompanho tudo na palma planeje, da mão. No aplicativo planeje. da ativa, velho. Planeje. Pô, apl tô aplicando na bolsa, você acompanha tudo aqui no, no, no aplicativo Por da exemplo, Ativa. Por exemplo, férias do meio do ano agora. Daqui a pouco vai já ter vai o meio do ano. Vai investir uma grana para quê? Cara, comece agora. Exatamente. Já guarda o dinheiro. Porque tem Exatamente, gente que tem mania de guardar né? o dinheiro no saldo disponível para saque. Presta atenção, o dinheiro está sendo ah, comido não, diariamente. E vai gastar e vai torrar. Não, além de torrar, tem cara que tem mania de guardar para ver que a conta tá bonita. Sabe assim? Uhum. Ô, minha conta está bonita. Não, cara, <laughs> sua conta está indo para o saco. Pega essa grana, aplica aí na Ativa Investimentos e já começa a. a raciocinar em que você vai colocar cara, essa grana. A Ativa tem tantas opções. São cara. vários fundos. Nossa, de é maravilhoso. Rendimento. Fala com o pessoal da Ativa aí, eles vão se conversar com você. Se você é um cara você. mais ousado, se você é um cara mais Isso. conservador, eles vão te dar todas as dicas, cara. Vai na nossa aqui. E se acompanha tudo Isso. na palma da mão no aplicativo novo, que acabou de lançar o aplicativo, tá show de bola. Tipo cara. assim, ah, baixa agora para você ver. Quero trocar de carro esse ano. Faz, faz a tua aplicação. É, porque você pode reduzir o dano. Tem gente que fala assim, pô, mas eu não vou ter o dinheiro para trocar o carro. Perfeito. Então vou dar uma dica minha aqui da minha cabeça. Vou dar um exemplo. Vamos dizer que a diferença entre um carro e outro seja muito grande. Uhum. Você não vai ter o dinheiro para juntar para dar o dinheiro, certo? Não. Mas se você conseguir juntar metade à na, na, na vista, Perfeito. você já reduz muito os juros na Perfeito. frente. Perfeito. Então você já pode reduzir a parcela, o valor da parcela. sim. sim. Então se você começar a juntar agora, é a oportunidade. E você vai preservando o seu patrimônio. Então é isso aí. Aplicativo novo da Ativa. Baixe agora e dá uma olhadinha para você ver como é legal o aplicativo. Novo app da Ativa Investimentos. Se eu fosse você, aproveitava. Aí, ó, quer QR Code, code na, na tela. tela e, ativa, e na descrição tá... desse vídeo tem o link da Ativa. Boa. Você já baixa o aplicativo. Você já abre a sua conta. Não vai te custar nada. Fala lá, é olha e vê se você curte. Já começa a aplicar a partir de um real. Boa, tinha investimentos demais, valeu, obrigado. Depois você vai agradecer quando começar é, a usufruir depois você da... fala com nós, é. É porque você se esforça, vem, vem a recompensa. Verdade, com certeza. Tudo tem o um sacrifício para você. Com certeza. Meta, traçar, você vai agradecer a gente. Tá vai lá. Tá Felipe. na tua mão aqui, ó, é facinho. Os caras ainda devolvem superchat aqui. <laughs> não me venha, não me venha... Com 6 mil reais, eu vou... <laughs> Não passa essa cagada. Vem com sete e 7,5 e com 3,5 de não, aluguel. Aí tá mesmo. Vai pra roça. É. Enfim, ative Investimentos. Boa. Os caras são, fera. são nossos Aplicativo parceiros aqui. Novo, valeu, ativa. Qualquer problema, chama a gente aqui, a gente Mais. ajuda você também. Valeu? Hoje, Top. Renato Albani. Esse. Top. Talento do humor nacional cru. Você é, eu digo que você é cru, rapaz. No oh, sentido, você é organicamente engraçado. Isso, isso é bom, eu gosto. Cara. Não é bola? Eu gosto. E fala você deve, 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 deve ter com as mina deve ter começado a rir do nada. Já aconteceu isso? Ah. Não, a gente pergunta se eu sou engraçado metendo. E sou, né? <laughs> acaba É o papo que é não mas eu, tem, tem gente que pergunta real, assim. E acontece, cara, às vezes eu conto umas <laughs> coisas... Isso é engraçado metendo. Que a, que a galera... <laughs> e aí, se é engraçado também meteno, elas mandam. É engraçado também meteno? Meteno. Meteno, sem, é, é metendo. Meteno. É, é, meteno. É, meteno. Fala o só. Gerúnio. Gerúnio. No gerúnio. ué acontece umas coisas comigo. Sério, o pessoal sempre me pergunta Ah, essas histórias são reais, cara, muita coisa é tudo real. É aconteceu texto outro teu dia, dia. O que aconteceu? A menina, ela me. Ah. Eu vou recebo uns directs, é a coisa mais engraçada que tem também. Uma mulher me ofereceu 500 oh, conto cara. pra eu comer ela. O quê? 500 pau. Tu se vendeu, pai? É mesmo. Não, ela... ela que ofereceu, não pedi nada. Sim, sim, sim. Ela falou, se eu te, se eu te pagar. Te dou 500. Então... 500 conto, você me come, eu nem abri a foto. Falei, claro, não. <risos> <risos> 500? <laughs> eu já paguei 500 pra comer? <laughs> pô, é lógico que como. Não, se for um cara, eu como. Foda-se, for se vier, tô um povo. Um 500, porco, mano, caralho. Cara, Quero o Projetor. É um o é um cachorro, vem. Só um C2, Aí. Eu falei, pô, beleza. Só que aí eu falei, beleza. Aí ela tá Como é que nós vamos fazer? Aí eu, porra, peraí, eu vou chamar essa mulher na minha casa, o que eu vou fazer, né? É, cara, tá situação, Falei, né? não, vem na minha casa, traz em dinheiro, <laughs> que eu já, eu sei como procedem. <risos> não <risos> tinha Pix na época. Não, traz em dinheiro. Sem Pix, não Pix. Não, sei lá, eu falei, já me entrega em dinheiro. Sim, na mão. Aqui na mão, pra não ter nota marcada. <risos> <risos> falei, não, traz em dinheiro, não sei o quê, meu endereço é tal, eu liguei pros brother, falei, ó, a situação é o seguinte, se eu não mandar mensagem aí num... Num período. Meia horinha... Fudeu. Liga aí pra ver o que, que tá acontecendo. Os cara. por quê? Falei, não, porque tá vindo uma mulher aqui que eu vou comer, ela vai me dar 500 conto. <laughs> eu falei, Cara, cara, isso não vai dar certo. Você acha que vai chegar uma mulher aí pra te dar 500 contos? Eu falei, eu tô na esperança, ela falou que vai. Uhum. Né? Eu olhei as fotos dela, eu não acredito, é né? Eu acredito, eu acredito, cara. Não, eu falei, não é fake, se Deus abençoar, não é. Beleza. Marquei, chegou. Ela chegou, bateu na porta, já abriu, falei, tudo bem, muito boa noite, fica à vontade aí e tal. Eu falei, e agora, como é que... Como é, como é que vai cobrar começa, né? Como é que é? é, que é? Aí, como é que vai Trouxe o dinheiro. Desde, né? Eu falei: não, pode sentar ali no sofá, tal. Gênesei a mão dela, tal. <laughs> é pra poder. O que me passou com o gel aqui? <laughs> é uma dela fazer assim, aí Eu joguei. Clop, clop, clop que ela? Por favor, tá. Higienizei a mão dela. <laughs> Tira a máscara. Higienizei tá... a minha. Ai, meu pra pai, ela ver do que, céu. que tava tudo limpo. Aham. Uhum. Tal, não sei o quê. Aí eu falei: é, tudo bom? Eu falei: quer beber alguma coisa? Ela: não, tô bem. Tô de boa. Eu falei: eu vou beber. Tudo bem pra você se eu beber? Porque eu vou estar tá trabalhando e tal. Não, não, tudo bem. <laughs> eu vou tá... eu vou tá... <laughs> que maravilhoso, velho. Eu falei: não, você tá trabalhando. De repente você não quer. Você quer... Aí eu, beleza, tô tomando um negócio aí. Não tinha, eu não queria me aprofundar na vida dessa mulher. Sim, Vai, sim. Você que é queria dar o cutuque, e ganhar que quinhentão é, e acabou. Eu falei, cara, vamos. Vamos embora logo, né? vamos embora. né? Vambora? Ela, vambora. Aí, pá, comecei a pegar e tal, não sei o quê. E pá, e aí o pau comeu, e a mulher era boa. Era legal, assim. Eu ia comer de graça, ela que foi boa. <laughs> Se ela pergunta! Porra! Se você se me come de graça? graça eu quero, claro. Até tô pagando, cara. Quero, caralho. caralho! Ela ainda meteu o quinhentão no meu. Porra, peitos. meu! Puta falei, felicidade, meu irmão! Meu. comi tal, e aí no final, ela tava indo embora, ela falou: você vai querer mesmo os 500? Eu falei, não, vou, claro. Óbvio, né? Eu vou, você falou que ia pagar, eu vou querer porque até porque eu pô, nunca fui um garoto de programa ah, você não pegou o dinheiro não antes. peguei depois não matava ela na tá, porrada tá. ela não, tava <laughs> não arrancava as duas pernas dela aí aí eu falei cara não 500 eu falei não beleza ela aí ela eu falei trouxe em dinheiro ela falou, trouxe em dinheiro ela me pagou os 500 eu devolvi 200 falei o boquete é bom toma 200 <laughs> pegou 300 só e paguei 200 para ela ela se ligar <laughs> Mano, tá muito Puta como né? você é louco, é, velho. Aconteceu, aconteceu. Aí, quando eu postei esse vídeo, um gente me oferecendo dinheiro agora. <laughs> galera. Eu falei, não, encerrei minha carreira. Foi só essa mesmo. Como é que foi essa vida de prostituto? Cafetão. É, é boa demais. Cafetão não, né? É prostituto não, garoto mesmo. De, programa, garoto garoto de programa, de programa. Tal. Tu eu... já meteu um trianon já de cara ou não? Porra, trianon tem muito, cara. Cozinho, muito, faz tempo. É, né? Eu não sabia. Quando eu mudei pra São Paulo, eu morava na Augusta. E aí, eu ia correr ali. Aí, pô, um de um cara veio tirar uma comigo e falou: tá fazendo. Eu tava sem, terminei de correr sem camisa ali. O cara tá fazendo o que, quê? que é o meu ponto. Ah, achou que você tava pegando o lugar dele. Aí eu é? como assim, ponto, irmão. sou pô, vim de Vitória. Não sabia. Tá, não sabe, tá ligado. Que ponto? É. Ele, porra, aqui é meu ponto, sai fora. O ponto de quê, rapaz? O cara não, eu sou. Sou mexer, garoto de programa. O quê? Eu falei, pô, vem aqui, bicho, me explica como é que não. Porque eu queria fazer, mas eu falei... É. Como é que funciona isso? Ele, não, é. As vem aí. Ele falou: pô, eu como muito cara casado. Ele falar o quê? Eu como é. muito cara casado. Eu falei, como, velho? Que bicho, como é que, por exemplo, 500 reais. Um tiozão? 500 reais vale. 500 reais? Vale. Não, pô. 500 reais? 500 reais. Cara casado. Cara casado, 500 <laughs> reais. Com, com é que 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 eu comei pago... o carioca que merda. O cara quer pagar mais, é mais rico. Pô, e eu reais, falei pro cara, reais. como é que você fica de pau duro? Ele falou, é. não, é profissionalismo. Eu falei, porra, eu, eu falo, porra, eu falo às vezes no lazer. É, é não, porra. No trabalho são melhor. Os caras são profissionais do caralho. E aí eu fui. Imagina ali, o cara ficou... vai um... O cara trabalhou de Papai Noel pra depois. Meu Papai Noel, você come o Papai Noel. <laughs> <laughs> Que cara, eu quero ver guerreiro. Uma tá pegadinha velho. legal pra caralho. Não é legal. Ah, é Garrazi é. é assim na roupa de Papai Noel é. e chama o Mineiro. E o cara, o Papai Noel, serião, chegando. Não, cheguei. Muda o saco das contas. Muda o Papai não Noel. É Querendo levar a cura. Eu tenho o um fetiche de alguém me comer de Papai Noel. Só que você tem que botar a roupa a de duende. Roupa. <laughs> Foi a roupa de duende e me come. <laughs> Puta que o pai. Situação, Ai, velho. Eu pago pra assistir isso. Me deu até dor de cabeça, de juro. Nossa, isso é Pior bom. Pior que mano. vai ter papai não querendo os 500 <laughs> reais agora, vai, o cara de tô... assistir. Não, não. não. Puta, é, bom. Isso Aí Me é deu dor bom. de cabeça. <laughs> velho. Isso ia ser muito bom. Vai no Trianão você, filma e manda pra <risos> gente. <risos> manda pra gente, por favor. Manda pra Conta. gente tipo, Papai Noel quer o peixão pro. Assim, o. Oh, é. Quando você quer pra comer o papai O bom velhinho Se comportou esse ano <laughs> Você <me> Ah, <perguntando. risos> que maravilha Senão não vai ganhar comida é, isso, aqui cara, dá, tá isso, suando, isso aqui não dá, cara Isso aqui não dá na boa, velho Porra, essa é boa não demais dá, me deu uma dor de cabeça da porra agora Porra, que eu nunca ninguém pressionando Cara, comer o papai noel Com... cara, Mas Não dá isso na é boa Isso é uma puta mano. pegadinha Ele <laughs> vai querer fazer claro. Esse eu louco Imagina eu ah! <laughs> A Ruth ronce de babai na Puta <laughs> que pariu. Como ninguém pensou Ai nisso, cara. Ai, meu pai, velho. É, como que ninguém pensou é nisso, cara. Classe. Chega Nossa, lá. isso é maravilhoso. Rol, rol, rola. Eu rola. Rol, rol, rola. rola. Porra, isso é, é, é muito bom. Velho. que é isso? Boa, não dá, cara. Na boa. Adorei essa ideia. Esses loucos não eu... podem vir aqui, velho. Ai, a cabeça, bicho. Que maravilhoso. transar. <laughs> Vai por isso você não casa, né? Ganho dinheiro, ganho <coughs> dinheiro. Deu quinhentão, nunca ganhei, ganhei nada. Se eu casar, como é que eu vou contar? Que história é? Ah, é cheguei em casa, a mulher é puta, Ai, brava, brava comigo, me tacou o um negócio, e aí tava com puta no seu show, Ai, então não vale a pena. Aí os caras, o Rabinho que conta as piadas de casado já, tem que fazer é, outra é, coisa. É, o Rabinho conta só de casado. Casado e do Bolsonaro, ele só. Foco dele. É. Aí... <risos> <risos> Mas é bom. Tem que arrumar as histórias. Agora eu tô querendo engravidar uma pessoa desconhecida pra ter mais um show aí. É, aí vai começar. <laughs> Aí o cara vai, vai arrumando um cenário. você tem show por Ixi. muitos anos, velho. Aí como é que é o nome? Porra. É, pô, esqueci o nome. vai dar uma quebrada. Ai, né? O Bordeiro vai vir com um teco vai, que... que é pro filho. Vem, vem, tem um teco que vai tá ter lá, que o... doar. Tiago. Não vale a pena. Véio. Não, velho. Se ideia não foi boa. E aí o teu filho vai tirar foto com ele. esse Papai Noel do Triano no shopping. <laughs> o que deu pro cara. Mas você tá no colo dele. É. <laughs> É, e agora é, é. já voltou a fazer show normal, Tiagão ou Renato? Não. Chamei o Tiago, cara. Não, tô fazendo. Tiago é o filho dele. É, o filho então, será já que deu eu, nome. Será que eu vou fazer uma previsão aqui há anos? Daqui, daqui a anos. Daqui a anos. O nome do filho é Tiago e falou: caralho, o carioca aprendeu essa é. porra. Tá aí. tá aí. Já pensou? Já Você voltou, voltou Renatão? Hein? Cara, os shows voltaram e, e voltou assim, forte isso. Brabo. Tá bom, tá bom? Graças a Deus, tá, tá muito Bom, A galera tava querendo muito, né? Muito tempo em casa. E a gente foi liberando assim, isso que é interessante, foi liberando. O teatro com 30% inicialmente. Aí a galera ia devagarzinho, 40% e não lotava. Olha que loucura. 40% não lotava. 70% começou a lotar, porque eu acho que o pessoal começou a se sentir mais seguro. Tipo, uhum. ó, já tá li, mais liberado. Uhum. Tal. E agora 100%, cara, tá enchendo tudo. Mas só enfermeiro, também. Graças a Deus, só enfermeiro. Show pra enfermar, De máscara. É. Show pra enfermeiro. Não, todo mundo de máscara ainda. Assim, então, parece show da aí, tiazinha, um monte de é. Tia, é. <laughs> Mas ainda tem que ser, né? A galera não ri, só faz o barulho. Se for a 95 então assim. Ó. Ah, o bico ah. de pato, ninguém ouve nada. Porra, não, mas é legal. A galera, a galera tá indo pra caramba. Então, aí eu tô domingos, aos domingos no Renascença, aqui em São Paulo. Todo domingo. Todo domingo, 18 de Janeiro, fevereiro, você vai fazer? Janeiro, fevereiro? Diretão, mano. diretão. Que legal. E agora, eu tô chegando na fase, eu tô terminando de fazer esse show e tô começando a escrever o próximo. Agora, tá, tá. por início do ano, eu tô fazendo isso. Então é Nossa, a fase... Nossa, vai ter o Papai Noel já. É, a... é não, essa certeza não o Papai Noel, mas certeza. <laughs> Você quer ver essa piada pronta? Vai. Meu... <laughs> eu vou estar vestido de Papai Noel e vou contratar Ai, um meu... Michê pra isso. Vai me comer no palco. <laughs> vai te dar um bom presente. No final Ai, do show. Caralho. E aí, aí, essa é a fase fora. Você tem que escrever piada nova e jogar as boas fora, entendeu? Essa é a hora que você fica puto. Isso deve assim. dar uma tristeza, né, irmão? É que você já tem um você show. Você fala, essa porra é tão boa, né? De uma hora ah, e mas... meia, assim que funciona pra caralho. Mas, mas... você traz as coisinhas de, um, de alguns outros, os grandes clássicos. Você tem que colocar. Não, né? porque já foi pra internet, pô. Ah, mas os grandes clássicos sempre tem, né? Eu não faço. Eu nada, não faço. o grande você não clássico. Não traz nada. Nada. Ah, mas Porque é assim, eu. E tem uma coisa minha também. Eu, quando eu paro de fazer o show e tô escrevendo outro cara isso é bizarro aquela aquelas piadas lá sei lá passou três quatro meses que eu não faço eu não lembro mais as piadas eu também é muito louco ah, caralho dia eu fui puxar eu o... sabia que era o assim, show né? inteiro eu não lembro fui fazer um evento faz tanto uma parou eu não lembro nada do meu show Entendi. esqueci eu fui fazer um evento outro dia e... aí ah, aí eu fui puxar Mério essa louco, né? piada Puta tem uma piada pariu. minha que foi a primeira que estourou assim que o pessoal me pede até hoje de vez em quando aí eu falei cara se assim, eu vou puxar essa piada nesse evento uhum. então, cara eu me embolei não inteiro. É a piada que mudou minha vida. E me embolei Sim, inteiro. Eu então parei fazer... no meio e fui pra outra. Eu falei, cara, não tô conseguindo, não, não, dá, não lembro não nada. Dá. Então é aquilo que tá no momento acontecendo você. Mas você. Que eu vou embora. Ensaio ou nem? Cara, eu escrevo. Ensaio não, mas o que, que a gente faz? É, a gente escreve ali o, o show, mais ou menos o esqueleto, escreve fracionado. E a gente geralmente abre ali um, um processo de teste. A gente pega um teatro menor e vamos fazer ali uns 4, 5 datas para testar. para então, pegar o jeito E o pra... público já sabe que a gente tá testando. Então a gente vai com o um caderninho meio ali, tal, conta a história, aí anota, aí pra, aí pra semana que vem já ela tá um pouco maior, e já anota mais coisas. E aí quando ele tá meio azeitado, já... Aí você parte, A gente tipo... já entra no teatro em cartaz. Aí vamos com ele pro cartaz. Vamos em cartaz com ele. Então, só que ele também ainda não tá 100% pronto. Sabe? Ele vai mudando o show, né? E aí lá para uns dois meses em cartaz mesmo, na pauleira, aí ele começa a, a ficar pronto mesmo com as coisas. É foda. Ganhar corpo, né? Ganhar... É, porque. Galera, acha que eu, você escreve, eu, vai é. lá e pá. Sabe o que eu faço? É. Eu, eu, eu boto um fone, um microfone de mão mesmo e sai em casa igual um maluco e vai sozinho. Te ouvindo. Cara, eu não consigo. Eu porque... Sai em casa sozinho, fica imaginando a plateia, dou tempo. Você vai se ouvir vai... né? como se fosse música, sabe? Assim, isso é, mim. é muito forte. Cada é. um tem um processo. É um processo, né? Porque eu não consigo imaginar que eu preciso do time da plateia. Porque isso vai mudar como eu vou contar a piada. Uh -huh. Então, tipo assim, aqui vai ter uma pausa maior. Por causa disso, aí e não vem, sozinho né? não tem a pausa, fica... é. então eu vou com a plateia mesmo menorzinha, reduzida. Pá, beleza, essa, tem... essa é a pausa. Até pra entender, né? Essa Mas é eu pausa, sou ruim né? de memória, eu tenho problema com memória. Então eu tenho que é, biloba que... Eu tenho que. É, é bom? Como é que eu não? Ginkobiloba, tá bom. Hoje né? eu, eu, eu tenho que. Gincobiloba. É. Gincobiloba. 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 Aí eu, eu, eu tenho que ficar ensaiando para eu poder marcar bem. Você tem, gosta, né? De é, gim tem... avan... com biloba. Gincombiló. Gim com piroca. Eu prefiro gim com A voda da van gosta. biloba. piroca. Falma direto, gim com biloba. Não, eu gosto. Mas eu assim. Biloba. Eu não consigo ensaiar em casa, velho. Isso é uma merda. Porque eu queria cons conseguir. Tipo, até para Uma coisa que me atrapalha, pô, no começo do show, eu não sei quanto tempo tá dando show. Eu não ensaiei, eu não tenho... Pois esse show tá com 40 minutos, não sei, eu preciso fazer... Mas eu, pra, pra eu pegar eu boto, o, eu jeito. o relógio, sabia? Aí, aí eu vou, vou fazer. Aí ah, você bota no pulso? Não, eu boto um cronômetrozinho ah, pra boto. ir medindo. Então, gera... E outra coisa que acontece, meu show, ele vai ganhando piada. Esse show meu tá com uma hora e meia. Ele começou com 40 minutos. Uhum. Dobrou. Você vai acrescentando, vai... Uma hora eu ver uma historinha, vê uma coisinha, faz uma piada de improviso que funcionou, já vira texto, pá, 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 pá vai crescendo. E é assim que eu faço. E você mexe com o público, assim, você vai Zoga quebra galera, a ador, é, Você eu, vai até a galera. E, e eles me. Não, eu faço do palco. Eu, eu costumo. O que, que eu tento fazer? Uma coisa que. Eu tô até querendo fazer um Pegar uma, um teatrinho também pra tentar fazer um show só de interação. É. de uma hora, assim. Porque o que acontece? Eu tento conversar com algumas pessoas, sei lá, umas três, quatro, cinco pessoas, <coughs> e depois tentar linkar as histórias dela. Tipo, ah, você faz o quê? Ah, sou médico. Não sei que é você, eu moro de um dia aí, tal. tenho um cachorro tal, depois eu tento linkar no final para ver o que, que eu consigo. Geralmente funciona. É. Geralmente funciona. Não é toda vez, obviamente. Porque aí quando não funciona, eu falo, vamos começar o show, tô, força. <risos> <risos> eu tô querendo fazer sem o show, que é uma idiotice completa. Mas só que eu tô querendo fazer porque eles gostam pra caralho, assim. Eles, eles amam quando eu falo Quando eu faço interação com a plateia, a primeira coisa que eu recebo é mensagem do cara, e aí, vai postar? Vai postar, você falou comigo e então. tal. Porque é. eles gostam de participar também. E eu não sou esse cara que escolhe do nada. Você, sua mãe, não. Você vai primeiro prestando atenção. É, e eu pergunto, ó, alguém é de fora, ou alguém. O cara levantar a mão. Uhum. Aí eu, aí, aí, da onde, não sei o quê, pra tentar entendeu? trazer o cara e aí fazer sim. Mas do nada não, porque às vezes o cara só quer assistir, pô. Sim. Não dá pra você obrigar o cara. Não, aí é foda. Pô, fica é, constrangedor, fica, fica chato. É foda. Você sabe que você faz um negócio na internet que eu morro de rir, cara. Ele pega a pessoa mais fudida que tem ele fica mandando DM. Ah, que mais fudida. Pega aí, quem que tá no hype é a pessoa que você queria falar hoje. Ah, fudida de top zero. Por exemplo, Renato Gaúcho perdeu o título do Palmeiras. Ah, Culhambo ah. ele no direct. Aí ele vai no direct, porra. Do Renato, Renato Gaúcho. Renato, é, tipo como se fosse amigo e o cara nunca responde ele. Nunca? Ele eu alopei, é. Pô, eu liguei pro Flamengo na época do Rogério Senni, eu liguei pro Flamengo pro saque e a mulher, alô, falei, é, por favor, eu queria falar com o Roger Senna aí. Ah, não, ele não tem eu falei então passa o um recado pra ele para de escalar a porra do Vitinho <laughs> não mandei o não eu mandei pra Margot Robbie que eu descobri que ela tinha brigado com a Margot Robbie maravilhosa que fez aquele Lobo do All Street e tal uh -huh. ela, eu descobri que ela e o marido estavam mais ou menos eu mandei uma mensagem pra ela eu falei se é quiser vir pro Brasil avisa que eu compro a ah! <laughs> O banco, a passagem, hotel, você pega <laughs> A passagem é minha É, a passagem é o garoto Porra! hotel, alimentação Ai, é contigo Que, que tipo. maravilhoso Ele velho. manda, né, louco Ele manda <laughs> demais Ele isso, manda mano no direct Alguém já respondeu ou não? O Gabigol já respondeu Gabigol? Não dá pra postar o que ele respondeu O Davi Luiz já respondeu Tem uma galera que respondeu Não, mas você velho. manda Ele manda pro Cristiano Ronaldo Sim, é sim, fundido. sim, é, sim. Mano, Aconteceu um golaço O, que ele... é o top Z. É, Agora... Cristiano Ronaldo Puta golaço do caralho Ele printa e posta, entendeu? Agora o Lewandowski que não ganhou Mandei esse fudeu, irmão nós é Messi e tal. Eu mando na linguagem dele e a tradução embaixo pra galera que. A galera saber é, que do caralho, velho. É muito legal essa porra. Você é. sempre posta os. os... Sempre que dá a é merda, eu mando um direto. É eu mando e deixo pro cara ver. Não tira não. Não, deixa ver. Deixa ver, não tô nem Só cara, o Gabigol que te respondeu? O Gabigol respondeu uma vez. Davi Luiz, ah, o, falou. Luiz, o Felipe Luiz do Flamengo. Eu mando muito os caras do Flamengo. O Davi Luiz respondeu, o Felipe Luiz respondeu, o Everton Ribeiro, os caras respondem, só que às vezes é impublicável, né? <laughs> aí eu falo, não, não vou foder os caras. É. E você, logicamente, é flamenguista doente. Um flamenguista, gosto demais, fui no Uruguai o Flamengo se fodeu. Você foi? Você foi lá em novembro, você foi? foi? Gastou uma grana? Não, eu fui patrocinado, graças Ai, então a Deus. que ótimo, é. Não, senão eu não voltava de rádio. Nossa, e eu fui, pô, eu moro em São Paulo, eu fui no, no voo de São Paulo, hum. só com palmeirense, eles pô. estavam bem quietinhos. Na volta tava insuportável, na volta... É, meu amigo. É, tava aqui, tudo eu sou com o na mão. mão né? É, mas eu usou muito Palmeiras, eles vieram me zoando, para meu direct foi Eu, imagino, é, é, eu imagino. tinha mandado, quando o Flamengo é, foi eliminado pro Atlético Paranaense, eu mandei um DM pro diretor de futebol do Flamengo, Marcos Braz, falando, ó, amanhã eu quero uma reunião às 16 horas, com todo mundo, e me liga pro FaceTime que eu vou comer o rabo de um por um, porque a nossa única sorte é que a final da Libertadores é contra o Palmeiras. Isso saiu em todos os blogs do Palmeiras. Quando o Flamengo perdeu os Palmeiras, ah, tudo me mandou. lógico. Que do caralho! E Mano, o Palmeiras vai ter um o Mundial é muito ou não? Louco, Ó, parece aí que o Chelsea vai com o time B. É mesmo. Porque eles estão aí vão estar tá disputando outro campeonato, a é... Premier League, né? A Premier League. A Premier League, a Premier League é a Champions e League. E a Champions junto então parece que tá aí a chance do Palmeiras, hein? Acho que não. É, mas ano passado foi para o Mundial não fez um gol. Não fez um gol. Foi passear. Ano retrasado. É. é. Mas você sabe que isso é blefe, viu? O porque eles é porque, eles... É porque é, eu... quem foi campeão, o campeão último campeão que eu lembro. Foi o próprio Corinthians, os caras cheios de marra, mas foram com o time inteiro, chegaram meio despretensiosos, mas os caras querem ganhar o um Mundial sim. Ah, contra o Chelsea, tá falando? Foi, foi até contra o Chelsea, exatamente. O Corinthians. Corinthians 2012. Lembra, tinha aquele Fernando, não era o, o, o... espanhol, né? Tinha um cara assim, né? Ah, o Fernando Torres. Fernando. Fernando Torres. Torres. Cheio de marra, o caralho. Tipo... Fazendo pouco caso, mas pega o Barcelona e Santos. Os caras comemoraram pra caralho aquele 12 a 0 porra. Não, os caras falam que não, mas chega ali, tem uns brasileiros no time, os caras também falam, pô, eles acham que eles são tem superiores, eles falam, pô, nós não vamos perder pra esses caras, os caras vão ficar comemorando pra caralho na nossa cabeça. É, é. é, olha o Liverpool contra o Flamengo lá também. Foi, foi duro esse jogo, os caras deram a vida também. Um jogão. É, então, isso que eu tô é te falando. Eu acho que essa. É, tem essa máxima de que o europeu chega pro Mundial cagando, porra nenhuma. É, Ninguém não, quer é, perder o Mundial. Cagando, é. Pô, peraí, tudo bem, eles têm a Champions, que para ele. Mas é o Mundial. É, porra, mundial. puta título foda. É o time número um do mundo, porra. Né? Muito foda. É. Porque é? eles consideram. Eles consideram. Você vai ver os títulos do time, eles botam o Champions. Sim. Não bota sim. nem mundial. Mas não, que loucura isso. Não bota, isso, né? não bota. Só que eles agora. Acho que estão começando. É, a... vai mudar isso aí. É, porque tão agora dizendo, o Mundial tá mais completo. Mano. É, estão dizendo que esse, esse formato de Mundial vai mudar, né? Sim. Você viu? Já mudou. Não, não vi. não Eles vi. vão fazer um torneio. Vai ser né? como? Que antigamente. Não, antigamente, antigamente era, um era o daqui mundial. Isso, de lá. isso, acabou. Aí já tem agora esse torneio, mas parece que agora vão, vão incrementar Aumentar. ainda mais. É. Agora vai um da África, um dos Estados Não, sei não, onde, eles vão fazer um... uma, tipo seis times da América. Entendeu? Não, vai ah, ser é, um é, torneio é. mesmo. É porque a Alguma agenda tá. Assim. O Ai. Mundial em si. Não, eles vão fazer um... como foi que o Corinthians Não é o campeão ganhou? da Libertadores contra o campeão do. Não sei eu o quê, acho que contra... eles vão incrementar é, mais isso aí. É porque Entendi. a agenda tá boa, não estão jogando muito. Aí vão botar mais jogo, <laughs> né? Os caras estão morrendo de tanto jogar. É, ma... é, mas eu acho que eles vão incrementar pra criar realmente um. Que é um puta torneio legal, né? Pô, Mundial é. Não é? Mundial de clubes. É, é mundial... o, porra, é o do mundo. É o não do mundo. é o da Europa. É, e aí a gente vai ver muito time europeu caindo pra time do Mecker, campeonato é. de futebol. Ou o mexicano, Vai o um mexicano. Deportivo um lá caralho. É. E o Barcelona de Guayaquil. Deportivo lá La de Deportivo lá caralho. É, pode ser que. Aí vai ficando ah, mais vai difícil ficar. ainda o Flamengo ganhar o Mundial depois, né? O Bimundial, né? É, e o Palmeiras. O então. é, é <laughs> Palmeiras tem que aproveitar essa chance. Não, o Palmeiras não pode ganhar, que aí vai acabar essa piada. aí. Não é, pode. acabou é uma do Corinthians, ganhar, do né? Corinthians acabou. acabou é. com Cara, do, todas acabaram. Era Corinthians não tinha estádio, Corinthians sim. não tinha Libertadores sim, e sim, Corinthians é. não tinha Mundial. Sim. Aí eles diziam que tinha o um Mundial de 2000 lá. É, que mas que... A galera, não, esse Mundial não vale. O modo de 51 do Palmeiras, que nem fala que é Mundial, mas não. É, que é o fax. É, mas não conta, é. chegou por um chegou fax, um fax, mas não fax conta, campeão é. ele é, é não é mundial pô. não é mundial os né cara Albany? me odeia muito é. Tem uns cara que fala que vai me de um cara você tiver na rua eu vou te matar aí eu fui eu entrei no perfil do cara o cara mora em Dublin eu falei pô <laughs> venha né pô, vem pô, que pô, vem pô. aí ó Cola <laughs> aí ó vem do pub mas vem direto pô, os caras me odeiam você é loucão você foi para lá velho que legal para lá não foi embora mas eu mesmo, porra, emocionado. Mas já com a faixa de campeão, né? Não, eu cheguei é. gritando no ônibus de palmeirense vai tomar no cu, porco! Gritando pra caralho, os caras. Deixa. Aguenta. Aí voltamos mesmo galera. Triste. Nossa senhora. <laughs> Botando um fone de ouvido. E depois, nós cancele. É, depois tirando a... É, nós cancele. Tirei a camisa do Flamengo, botei no saco, os caras não <laughs> Quietinho com <bonezinhos>. é, o <laughs> Masta Óculos de Escuro Vou duas da manhã, Mastre, de... Você voltou duas da manhã depois do jogo? Puta <laughs> merda. Só velho. palmeirense no voo gritando. o pessoal dormir aqui, ó. Pô, tá... morre aqui. <laughs> morre aqui, porra. Faltou planejamento nessa viagem, porra. O quê? Tu poderia ter, ter pego o galeão, porque aí tu ia. Porra! vai é. pra lá pra voltar. Claro, porra, pelo menos você ia ter uma ah, viagem mais, pelo menos mais prazerosa teve no gente. visuação, né, meu? Cara, teve gente que a gente encontrou, inclusive, lá no aeroporto do Uruguai. Os caras, velho, foram de ônibus. É, então, é. quando voltou, os caras saíram depois do jogo, que foi sábado o jogo. Os caras iam chegar no Rio na segunda. É, isso mesmo. Ô, meu velho, tô te falando. Puta eu tô chegando na TV, que... pedi pro meu diretor, falei, cara, você me desculpa aí que eu vou atrasar alguns minutinhos. Eu fiquei parado 20 minutos. Eu fui pegar a saída da Marginal e na rolha de ter um negócio do Palmeiras ali. Não, o... Sim, não, no Matarazzo. Não, não, a escola de samba ali é. Ah, sei, Mancha, sei, Verde. Sei, sei. Mancha Verde. Sei, sei. Que é a saída da Marginal na ali. São Vicente ali. Porra. Chegou oito ônibus e todo mundo saindo e eu parado. Nossa. Eu falei, mano, os caras vieram do jogo a... agora. agora. Segunda... É isso mesmo. Segunda nove é é é da isso manhã. Mesmo. Eu falei, meu senhor... E não achando que é ônibus leito não, irmão. Não, não, que leito. É de cordinha de puxar. De cordinha você. de puxar. Esse cordinha. Cara, é já fez essas loucuras duro. ou não? Não, não, aí não. Pelo Flamengo não? Não, nem por, nem por nada. Não, que aí é muito também. Aí eu, eu, eu mando nem. Nem por 500. Manda nem. É 500. Se for comendo alguém 36 horas vale. Importante <laughs> <laughs> já tá comendo alguém. O Bola, você sabe Sim. que um dia eu tava fazendo é. crânio com cultura, né? Por causa de dor muscular, que uhum. graças a Deus eu tô melhor. Eu tô fazendo a compultura, né, meu irmão? E tô ouvindo uns gritos. Aaah! Que isso aqui, né? Aaah! Eu que porra, é barulheira. Japonês é calma, aquele silêncio. Uhum. E os gritando, gritando. Porra, é... Tava matando. Aí alguém, a mulher né? do nada falou assim: eu falei, que porra de gritaria é essa? Ela falou assim: Não, é o Renato Albani que toda vez que ele vê, ele ficar gravando um negócio aí pra internet, fica gritando aí. Ele tava jogando <laughs> futebol do lado da clínica. Cara, péssimo dia do Carioca, cara. Ele querendo acalmar e eu atrás. É, ah, é berrendo ah, para... ah, Eu falei, acima, porra. É pra que, futebol, que você grita, irmão? Futebol. Tava ah, você tava jogando. É, pô, ah, bom. Futevôlei. Tá. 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 Na quadra futebol. do lado onde eu tava fazendo a acupuntura. Aí, é, acupulturista. É a Renata Bani aqui. Já... <laughs> ela deve me odiar. Certeza. Renata Bani sempre clava aqui. Mais ela... certeza. Estou brincando, não grito lá, eu falo brinca. Assim não. não. Estou brincando, brincando. Não, são os <laughs> tô não falo assim não. <laughs> <Eu>, ela <laughs> repensando a piada <laughs> que ele fez. Pode chegar se lá e vai dar no meio da veia. Se arrependeu. Viu? Ela vai botar a agulha no errado. Vai furar. Vai mas só... eu querendo <laughs> me acalmar e doendo o corpo do E um o jubilar. bicho berrando e como... Tá batendo Quem, que três filhos, é né? Essa zarara não é o Renato Albani Pô, que joga futebol aqui agora. Pô, eu fico puto quando eu erro, eu grito, sei lá, o que, que é Você tomar... grava canal? Você grava jogando futebol? Não, eu jogo lá, é. e aí, mas às vezes tem um carro. Os caras vão gravar um negócio aí jogando, vai, grava. Uhum. Mas eu jogo lá, o treino lá, eu gosto de Mesmo jogar sem futebol. gravar, você berra. Não, é. Você pede um lance. Aí que eu, perde eu berro. Eu um... é puto, eu voadora. Tô nem aí, eu, fico com ódio. Eu vou embora com ódio, bicho, quando eu perco. Nossa senhora. Gritando, né? mano. Todo mundo vai caramba. tomar no cu, não volto nunca mais. Aí amanhã é. eu volto, e aí, galera. É. Como é que vocês estão? De fora, de fora. <laughs> Cara, tá uma moda isso, né? Ah, São Paulo. Todo tá, São Paulo virou todo, praia, né? É beach, tênis e, e beach vôlei. E vôlei. E até o vôlei de praia tá tendo tudo, também. Tudo, sim, sim, sim. Tudo. A galera joga. Cara, mas é maneiro. É um... Eu acho maneiro também. É legal, que, pô. Eu jogo 8 horas da manhã. Então ali tô tomando um solzinho de boa, porque você. É legal que você está ali. Você joga um futebol, toma uma cerveja, você tá toma um cílio, está tá fazendo exercício. Então... Vê uma galera aí tem uma resenha, depois tem churrasco. tipo, sabadão eu jogo quando eu não tô viajando. Vou pra lá 9 horas da manhã, aí joga um jogo, toma uma, aí tem um pessoal e vai. Ei, umas então, é, meninas jogando 500, um bit, tem a raquete, 500 contra a raquão, <laughs> pegar na raquete. Aí tem o quê? Bola, entra a bola. Uh, uh. Aí eu grito. <risos> <risos> aí é legal, vale a pena. É, isso aí tá uma puta. Agora moda, eu fico cara. imaginando, Santos daqui a pouco tá o cimento também, né? Guarujá. De tanta areia que estão trazendo? <laughs> pode ser. Estão roubando meu a amigo, é areia bacana, pra caramba. E você sabe que é proibido, é né, bola? Proibido. Não, você é, é proibido. Vai acabar com o meu esporte, meu da é, cara. Da onde esses caras estão roubando areia essa de algum areia algum de praia? Véio. Não pode, né? É. Areia de praia, não, de pode praia não pode. Mas tem umas outras areias. Mas né? qual que é? De onde vem Eles essa areia de pinta praia? Ali, eu queria bota saber. Fica com <laughs> cara, cara bota <laughs> bota a mesma cor. Bota um souvenir na. Bota um souvenir Deixa cara dar uma cola. Pega a terra. <laughs> aí, bota. <pinta>. <risos> <risos> e joga lá. Dá uma peneirada. <laughs> Dá uma De é, onde está vindo essa areia? É uma boa não pergunta, sei. hein? Comenta não aqui não embaixo. Agora que você falou que eu. Que eu eu pensando, sei porque, mas... assim, casa, não sei se você sabe, para construir casa, são dois tipos de terra. É a areola, que faz essa, o acabamento. Você saca um pouquinho de obra, né, lá. É Para fazer rejunte, sabe, hum, de tijolo, sim, parede lisa. É ariola, areola, que é uma areia preta, terra preta, que você põe com cimento e tal. E para fazer viga, tem que ser areia. Sim. E, e essa areia branca, branca que é, não é areia é de praia. É muito fina. Não, ela nem a tão A de praia, estou dizendo. Não, a de praia é muito fina, porque é. é de praia. Mas essa é areia de rio. Os caras arrancam do rio. Tá. É. Areia de rio também é todo um esquema de entendeu? Mas não é aquela areia de praia branquinha, fininha, bonitinha. Não, a areia de rio usando. é pra fazer a viga de construção. Aquela areia meio amarela, sabe? De construção mesmo. De construção. Aquilo é areia de rio. É. Que também é proibido arrancar. Nossa, então mas não vai, vai, a galera não vai fazer casa, é, mas Não Como vai construir mais não nada. nada. Não sei de onde Maravilha. vem, mas essa eu sei que é de rio. O pessoal vai o que fizeram lá em Balneário Camboriú? A, o quê? A faixa de areia era... 2 metros, agora tá 50 verdade, metros. Verdade. Aí tá dando pô, tubarão, tá dando cara que os caras mexem, mexem no fundo, vai tirando a areia do fundo jogando pra cá. Vai fica mexendo. Mais, fica mais fundo tá o oceano. um, um merdeiro é. do caralho lá em Balneário. Tá dando como... merdeiro mesmo? Nossa senhora. Os caras estão querendo fazer... Bicho, lá tá um negócio muito louco Balneário. Os ah. prédios de 130 andares. É o mais alto andares, do Brasil, é. é. Pá, e areia de 50 metros. O... Pá, botaram uma, um, uma roda gigante na praia. É. Tão... Mas lá já tinha um... Lembra, Bola, que tinha os uns... Teleférico. Não, sim, mas agora que tem as. Agora caras os tão... negros estão abusando, velho. Então, eles estão fazendo bagulhos... bagulho. Do é. Dubai brasileiro. Isso, Dubai brasileira. Isso, Dubai mesmo. Brasileira. Isso Dubai brasileira. mesmo. Os caras estão fazendo. Estão mexendo. Estão fazendo tudo. os bagulho nervoso, é. velho. Mas tá dando umas merda natural aí. Uns tubarão aparecendo. Palma é aqui. mesmo? É, porque. Eles é, estão bus... a... Tiraram os negócios do fundo, eles estão vindo procurar comida aqui. Pô. Mas não sabia que tubarão comia areia. Mas quando mexe o fundo. Não, não come areia. Quem <laughs> come areia? <laughs> <laughs> Pô, tô tirando na areia, o tubarão come a areia. Não é, você mexe, você aprofunda o negócio, ele consegue chegar mais perto. Entendeu? Dá umas merdas, velho. É, não, dá. mexeu vai dá dar umas merda, merda. É... uma merda. a merda vai dar. Vai achando que, é. que... Destrói a alga. Destrói as algas. Tem um monte de coisa, é, tem um monte de... Hum. Vai mexendo. Tira o coral. Coral, dos do, do peixe-boi na praia. <laughs> Ai, que risada hoje, bicho. Ai, Pelo amor de Deus. Meu irmão, porra, sem palavras. Porra, é! Oh, ó, que... Papai Noel, hein, mesmo? Lembrando, Me galera, não Nossa. tem Superchat hoje. Não, não, tem, não tem hoje, não. Tá? Fiquem aí, a gente pede desculpa, mas ainda não existe essa tecnologia, ainda né? Ainda não, bora? ainda não. Pra ter superchat. Já eu... já vai ter. É, mas. Ainda ó, não tem. Ó, então a, a gente não vai ter superchat. Você que colaborou com o canal aí, muito obrigado. Mas desde sempre estamos avisando que não tem superchat, uh, que a gente não iria ler no ar. É isso ai, mesmo? É. Ô velho, então janeiro e fevereiro a galera te encontra onde? Nesse começo de Renaissance? ano? Renaissance? Teatro Renaissance aos domingos 18h30. Bora lá que eu vou estar tá fazendo essas piadas aí do Papai Noel. <laughs> vou estar tá contando algumas coisas que eu comi, algumas merda que eu fiz no <laughs> Réveillon. Alguma porra vai estar tá contando. É vai mesmo. Vai pra lá que vocês vai vão ver. Vai ter divertir. coisa boa, é. certeza. É Leva sua certeza. mulher. Certeza. Você passou Réveillon onde? Barra Grande, na Bahia. Nossa senhora. É. Que loucura. Eita, vai ter, é. vai ter história. Perdi uns pedras novas. Ganhou uns 3 mil reais lá. Nossa senhora, <laughs> vem de loló. <laughs> Puta, tá muito louco Agradecendo cara. também o pessoal da Ative Investimentos Valeu, Valeu aí. Aplicativo novo, rapaziada o Já baixa e aproveita É isso aí Renato Albani, olha Irmão, obrigado O um prazer inenarrável estar com você Foi do caralho, irmão, de verdade Eu Admiro muito, né, Bola? Eu admiro muito verdade. o Renato Eu Acho você, dessa safra aí, um cara brilhante Muito Porra, bom você muito obrigado, fico você muito feliz Você é muito legal Sua vibe é boa Seu humor é legal pra caralho Porra, o público te ama Porra, né? Tanto que no massa. pessoal quanto no profissional. Pode, Aprendi eu... com o Fausto Silva. Pô, obrigado, obrigado. <laughs> muito tá, O mandando... Carioca obrigado mandou mesmo. mensagem um dia falando que gostava do meu trabalho. Pô, que massa, é... velho. É maneiro, maneiro. Obrigado. É, mas a legal. gente tem que. A gente, a gente que é. Tá, tá mais velho na situação. Velha, guarda. É, não, a gente tem que é, bater palma pra, pra, Lógico, pra quem é tem óbvio. qualidade é naquilo óbvio. que faz. Pô, obrigado. Estimula. Porque eu já recebi de vários outros caras também. Isso é, é uma corrente é muito Sim. legal. muito legal É uma legal, corrente que legal. a gente tem que incentivar muito. Incentiva muito. Receber um elogio desse e falar: caralho, é isso. É. Tô no caminho, tá no, no caminho. Continua, não. continua, por favor. Eu não, adoro não, você, cara. Eu sou e solteira. <laughs> Se não é cavalo então, sabe? Que é <laughs> talento. Atrasar, quer atrasar com a 500 reais? O lance <laughs> inicial o, é 500. O o, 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 o o vai vestido e Papai Noel. <risos> <risos> Lá, a rola. Eu duvido você meter um Papai Noel e lá e gravar um vídeo lá na. pedindo cara. Quanto você quer pra me comer? Lá na no. No Trenão de Papai Noel, mano. Não, cara, Peguei. não faz isso. <laughs> eu vou gravar isso aí. <laughs> é, que maravilha. Renato Albani aqui no Tica da Catecast. Show Obrigado. de bola. Um abraço a todo mundo. Valeu, Beijo. até o próximo Valeu. episódio. Obrigado, pessoal. Da Dami Filmes também. Valeu, Dami. Valeu, tchau, tchau, pessoal.